Pessoal, tudo bem? Fábio L. Erelin aqui com vocês, canal Educação Consciencial. Mais uma live de domingo, hoje, Os Segredos Perdidos do Egito Antigo. O que será que estamos guardando de informações para trazer para vocês neste belo domingo no Hemisfério Norte? Um, sol, um solzão aqui, não vejo uma nuvem no céu. Maravilhoso. Como está aí, Léo? Bom, aqui no Rio, boa noite a todos, aqui no Rio está uma chuvinha chata, né? <laughs> Esfriou um pouco. Estava começando a ficar muito quente, insuportável, mas de boa. Ficou fresquinho, mas a chuva chegou e pro carioca a chuva nunca é boa, né? Maravilha. Então, dando boa noite a todas as pessoas, o Brasil todo aqui, olha que beleza, São Paulo, Paraná, é, Rio Grande do Sul, de Portugal, pessoal de Portugal sempre com a gente. Olha só, essa semana estamos aí em Portugal! Estaremos em Lisboa nesta quinta-feira quinta, sexta, sábado e domingo Despertar Galáctico Intensivo. Eu estive, belo senhor ao meu lado, Léo Fanin, estaremos aí quatro dias fazendo o intensivo, começo, meio e fim de todos os conceitos de educação consciencial, né? Vai ser muito legal estar aí com vocês. Os últimos lugares, né? Na verdade, a sala já estava lotada na semana passada e nós conseguimos Exato. estender a sala, ou seja, você pegar uma sala um pouquinho maior para a gente ficar mais à vontade e vocês estarem conosco em Portugal também, certo, seu Léo? Certíssimo. E você esqueceu de falar do... De uma coisa incrível que a gente resolveu né, colocar você lá depois também. do evento, no domingo, que é a limpeza, a limpeza Ua. energética das pessoas. Né? Então, você que vai estar com a gente no evento e quiser participar, claro, não são todos, que não Eu é para participar, não. ou não, se quiser participar ou não, quem já vai estar lá é só falar com a Dina. O, o Fábio já divulgou lá no Instagram, né? O contato da Dina, Fala, ah, quero tá participar. Da limpeza, está no site. Quero participar da limpeza, que é uma limpeza coletiva. E vai Isso. ser um processo muito legal para a gente acabar esse curso tão intensivo e limpar os corpos energéticos e deixar todo mundo ali equilibrado. Então, você, mesmo que não estiver no DG intensivo, que fez semente da vida, que já fez despertando, é Isso. só entrar em contato lá na página e ir no domingo, no final do evento, que vai ser aberto um horário só para limpeza energética. Exatamente, domingo à noite então, 19 horas, quem quiser, horário de Lisboa, esteja lá conosco e vamos para a nossa live de hoje, né? Os Segredos Perdidos do Egito Antigo. É, como sempre, vamos aqui né, fazer uma explanação para vocês, a primeira metade da live, né? A gente explana, é, bate bola aqui entre eu e o Lael e logo na sequência a gente abre para as perguntas de vocês, qualquer perguntas, né? É, e vocês fiquem à vontade para perguntar quem mandar um super chat como sempre toda Live tem a pergunta ou comentário com certeza absoluta que será lido qualquer quantia sempre ajudando a gente aqui no educação Consciencial. a gente agradece e uma boa vida especial aos nossos aliados e membros do clube de membros onde tivemos ontem a Live exclusiva se você não faz parte do clube de membros e quer ver a Live de ontem não tem problema. É só fazer a sua inscrição e você vê todos os vídeos que já foram postados, as lives que foram feitas e daqui para frente começa a acompanhar. Tudo bem? É isso? Tudo bem. Isso aí e agradecer aí o pessoal que está falando lá. É, eu sou do Rio, gosto também da temperatura amena. Também gosto da temperatura amena. Um abraço aí para o Ivo e a Isabel que entraram aqui também mandaram mensagem. Ah, maravilha. Que são nossos representantes. Vai ter semente da vida no Porto, pessoal. Quer Verdade. saber, você é em Portugal, você que é está na Espanha, brasileiro e é dessa região. Mais próxima de Portugal, é só procurar o Iva e a Isabel, que em novembro vai acontecer o Semente da Vida 1, e com isso, ano que vem, a gente já está marcando semente da Vida 2 para o pessoal que ainda não fez essa parte comigo e com o Fábio. Então, fica de olho, olha a agenda, pode se inscrever diretamente com o Iva Isabel, ou pela página do Educação Consensual, viu? Muito bom, gente. Agora que é, as pessoas ainda estão entrando, mas temos que começar o nosso conteúdo. É, falando então segredos perdidos do Egito Antigo, eu vou. Então, como eu estava explanando, né? A gente faz a exposição primeiro, depois abre para as perguntas, fiquem à vontade. É, então, vamos, ao, vamos a, ao assunto da live de hoje. Bom, é, o assunto é Egito Antigo, mas a gente precisa entender um pouco mais, é, claro, com a. Infelizmente, a a não profundidade que o YouTube nos permite entrar em alguns assuntos, mas é importante mencionar algumas coisas que a gente já fala em livros, cursos e outros vídeos, inclusive, que já fizemos aqui. Antes de passar para o live, eu quero fazer um panorama é, uhum. histórico, digamos assim, e a gente discute exatamente do Egito e hoje em dia, essa ligação né, que, que é o intuito dessa live. Então, imagine o seguinte, é, nós temos ciclos experienciais, na, na, nas consciências que experimentam uhum. o planeta Terra na sua quarta, quinta e sexta dimensão. Esses ciclos experi experienciais, eles possuem alguns milhares de anos. Tá? E nós estamos é, num último ciclo experiencial da terceira densidade, ou seja, é, da terceira densidade é, de é, vibracional, né, de conhecimento, ou seja, é, não estamos falando de dimensão, mas densidade, densidade de fótons. É, esse último ciclo que começou aí, ué, vamos colocar o ciclo civiliza civilizacional mais ou menos há uns 12 mil anos atrás, pouco antes talvez, é, depois da última mini era do gelo na Terra, que foi mais ou menos isso que aconteceu 12 mil, 14 mil anos atrás, nós tivemos algumas civilizações. Né? Se a gente busca na história oficial. É, é, humana, e nós vamos usar a história oficial como base, a gente consegue identificar, principalmente na Turquia, algumas cidades que são datadas de 10 a 12 mil anos atrás, como, por exemplo, Gobekli Tepe, né? que, os, que oficialmente ainda os historiadores, os pesquisadores não sabem do que se trata, sabem que é algo que está completamente fora do que imaginavam para os humanos da época. É, muito mais avançado, muito mais complexo do que se acreditava que, que poderia ser construído. Né? E a partir daí nós temos algumas. É, as, a história fica um pouco mais clara, a história oficial fica um pouco mais clara, e a gente consegue ver alguns, pro, alguns povos pré-sumerianos, né, de uns 10, 8, 7 mil anos atrás, até chegar nos povos sumerianos, ou seja, na Suméria, que a gente consegue ter muito mais informação porque temos aí todas as tábuas, tudo que foi escavado, tudo que, tudo que foi é, tudo que foi conseguido através das, das expedições científicas, e a gente começa a ter uma história aí que eu queria é, é, destacar para vocês, em que esse conhecimento é, dessa desse novo ciclo, desse último ciclo, do ciclo que nós estamos experiencial, ele começa a se concentrar na suméria nesse momento. E aí eu vou falar muito da história, não a história da humanidade, mas a história da humanidade ocidental, porque no Oriente a gente vai seguir uma outra coisa, tem outros impérios, outros povos, outro conhecimento que acaba é, da, é, da Suméria e até é, ao mesmo tempo em que a Suméria estava se, se desenvolvendo, outras civilizações em outros lugares, tá? Então eu estou focando aqui, fazendo um gargalo de, de informações para a gente chegar no Egito e na, e na civilização atual. Então na suméria nós temos o primeiro gargalo é, de conhecimento é, do que do que mais tarde vai ser transferido de alguma forma é, para a civilização egípcia. Então a gente pode imaginar mais ou menos. Eu vou falar uns números porque nem os cientistas entram muito bem é, em concordância com esses números, tá? Então a gente vai falar aí que a suméria mais ou menos está 6 mil antes de Cristo, 5 mil antes de Cristo, tá? vamos colocar dessa forma. E aí nós temos é, o, o Império Egípcio, né? a civilização egípcia antiga, surgindo mais ou menos uns 3.500 antes de Cristo. Tá? Então, o que acontece é que a gente tem uma, entre aspas, queda da civilização suméria, que na verdade no final é uma queda mesmo, acontece um monte de guerra, todo mundo acaba se... Assim, e tudo vai dispersando. É, e isso é transferido, e a gente vê isso várias vezes acontecendo na história humana, mas isso é transferido para o Egito Antigo, mais ou menos, com a questão dos faraós. Então, quando a gente estuda é, os sumérios, a gente vê da questão dos deuses, a gente vê a questão dos, dos, dos comandantes serem como é, é, deuses absolutos, né? É, a vida dos deuses juntos com, com os humanos na Terra, a gente tem muito disso na Suméria. E quando passa para o Egito, nós continuamos com esse conhecimento que tinha na, que tinha na Suméria, continuamos com o conhecimento de, de deuses vivendo junto com a com, com população em geral, a questão da magia, a questão da reverência aos deuses e tudo mais, e o Egito o Egito antigo vai mais ou menos é, de 3.500 a.C. até o ano 30 antes de Cristo, quando a última faraó Cleópatra morre em Alexandria, né? é, aí oficialmente acaba o, o Egito Antigo e começa, obviamente, outros tipos de governo com outros domínios e tudo mais, inclusive o Império que começa em 29 é, antes de Cristo, que é o Império Romano, né? Quando o Otávio Augusto assume, Roma começa o Império Romano. E o próprio Império Romano também invade o Egito, conquista o Egito mais tarde, enfim, mas aí é uma outra, é uma outra questão. Eu vou parar no, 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 Império, no, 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 no Egito Antigo, mas se vocês repararem, o Império Romano também vai mais ou menos até o ano de 400 e pouco, 500 e pouco. Depois nós temos é, outros, outros impérios e outras coisas que acontecem, outras coisas na humanidade, tem o Império Otomano, tem outros é, desenlaces, né? Até chegar recentemente. É, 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 na história humana, tivemos o um Império Britânico, né, da Inglaterra, mais ou menos aí no, nos anos de, de 1500, 1600 e tudo mais. Depois tivemos o pessoal da Península Ibérica, né, os espanhóis, os portugueses, tudo mais, dominando o mundo. E, recentemente, os Estados Unidos, o Império Norte-Americano. Né? E isso, na história, a gente vai vendo desenvolver. Então, eu quero voltar lá atrás, naquele primeiro gargalo que passou de Suméria para Egito Antigo, e o que tem depois de Egito Antigo, vocês começam a reparar que é completamente diferente, né, Léo? Porque quando começa o Império Romano, ele é completamente diferente do Egito Antigo. Quer dizer, não é que um deriva do outro, não é isso. É que na história do Ocidente, nós temos o, o, o Egito Antigo, com toda aquelas, aquela questão dos faraós e tudo mais, que a gente vai comentar um pouco desse conhecimento. E quando passa para o Império Romano, a questão é gerenciada de uma forma diferente tanto porque temos a vinda do avatar, né? no ano, vamos falar ano zero, mas aí tudo mais, mais para mais, mais para menos, aonde temos o império romano resistindo, né, ainda, ainda é, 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 adorando alguns deuses, né? no começo do seu império eles adoravam vários deuses do que ia lá de toda a mitologia grega e romana e tudo mais, é, e, depois, e depois nós temos é, o imperador, o imperador de Roma é, caindo nas graças aí, é, até por uma certa pressão política, dá pra gente conversar, e aceitando o cristianismo e tudo mais, e daí para frente uma nova fase da humanidade, completamente diferente do que era antes. Por que que eu tô falando tudo isso, não passei por lá ainda? Para dar um panorama histórico da coisa. Não, continue, continue, tá muito bom, muito bom, não para não. Continua raciocínio. Para dar, dar um panorama histórico da coisa. E para falar que a última vez que nós, como humanidade do Ocidente, o Oriente, a gente tem uma outra história. No Ocidente, tivemos acesso é, de uma forma aberta, não discriminada, pelo contrário, e até incentivada, a conhecimentos de magia, a conhecimentos de contato com seres extraterrestres e extrafísicos, foi no Egito Antigo. Depois do Egito Antigo. Todos os impérios que surgiram, né? Todos os impérios que surgiram foram contra magia, contra é, contatos extra, extradimensionais e extraterrestres, enfim, todo esse conhecimento foi minguando e isso não foi à toa. E nós aqui do, do Educação Consciencial, né, estamos falando aqui desde o começo, principalmente no Semente da Vida, Despertando, nós falamos que uma das coisas que é, nós trabalhamos é para reativar esses conhecimentos é resgatar esses conhecimentos né então lá eu depois dessa explanação breve breve explanação que eu dei aqui como que conectamos esse conhecimento do Egito antigo como é que você vê essa história do conhecimento do Egito antigo desses Segredos perdidos que na verdade não são perdidos mas é, são perdidos para a população em geral né porque o que acontece também, depois de um tempo, é que todo esse conhecimento vai para uma elite. Né? Essa que é, a, essa que é a, o que estava na mão de todos, digamos assim, acaba indo para uma elite depois, né, meu querido? Boa noite, viu, Léo? Tudo bem? Estou <laughs> longe, cara. Você foi falando aí, eu fui para outro mundo, voltei. É... Bom, quem me conhece sabe como que eu sou, né? É... é uma pena que a gente perde um pouco essa ligação, né? porque na verdade nós fomos manipulados a humanidade foi manipulada, né, para que perdesse essa ligação com, essas, com os poderes, com os conhecimentos do passado, em que os egípcios tinham uma facilidade de estar em contato com os deuses, o panteão a qual eles tinham contato com esses deuses, até que um dos faraós realmente decide adorar apenas um deus, mas antes esse contato direto com essas raças que vinham de fora, né? Eles tinham, eles tinham conhecimento do cálculo, de, de astronomia, eles tinham conhecimento da matemática e tinham códigos que eram passados para eles e que, infelizmente, depois dos saqueamentos que aconteceram nas tumbas, né? A gente consegue ver isso em toda a história. Quando começam realmente a levantar as histórias do Egito, quantas... Tumbas foram saqueadas e quantos conhecimentos foram dilacerados, retirados do lugar. Que se nós conseguíssemos, como humanos, respeitar a nossa ancestralidade, a história que passou na Terra, nós teríamos hoje em nossas mãos conhecimentos privilegiados. É como você falou, apenas um grupo seleto de pessoas que tem o poder do mundo hoje na mão tem esses conhecimentos desde essa época que começaram a saquear, porque eles compravam esses materiais que eram retirados das tumbas. Então, a gente vê aí um monte de documentário falando sobre isso. Tem um canal muito importante aí na TV que fala muito sobre essa questão do Egito. E eu fico pensando assim: quem, qual, quem realmente hoje, Fábio, tem conhecimentos e consegue entender toda aquela codificação que os egípcios deixaram para a gente? Lembrando, é bom a gente ter bem os pés no chão e entender que vendem para a gente que as pirâmides estavam ali, que foram construídas isso. naquela época. Exato. E as datas não batem quando vão fazer a ferição por carbono não bate com o tempo daquele povo ali então quer dizer existe um mistério existe coisas ainda abaixo daquelas areias abaixo daquelas aqueles monumentos arquitetônicos é. e que a humanidade ainda vai descobrir e o que a gente tinha acima e que podia estar à nosso poder e nós podíamos hoje usar isso como tecnologia do espírito foi saqueado foi roubado roubado direcionado para um grupo de pessoas que vai lá e sabia onde estavam Sim. Sabiam manipular pessoas e compraram. A gente vê, eu estive com o Fábio no Museu Britânico, a gente vê acervos egípcios e assírios que deveriam estar em suas terras e não estão. Então, você vê ali, já tira a história, já tira a ancestralidade daquele povo. era É, é um absurdo o que aconteceu com a humanidade, com a história. E quando você fala de toda essa. essa, essa... Essa, esse contexto histórico desses povos, Fábio, a gente tem que entender que a gente não está afastado deles, a gente está lá, nós vivemos lá e aqui ao tá mesmo tempo. está acontecendo agora? Exatamente. Quando a gente conseguir tirar esse véu que nos atrapalha em entender esse processo, nós estamos em todos os tempos e sabendo disso a gente consegue resgatar potencialidades que foram de alguma forma potencializadas por aquele povo. Também tinha um povo escolhido, tá? A gente não pode dizer que todos os egípcios ou todo o povo daquela terra tinha contato com os conhecimentos que desde aquela época já havia um claro. controle, né? Então hoje o educação consciencial, ele tem essa preocupação de fazer com que as pessoas busquem esses arquivos. Esses arquivos hoje não estão mais nos hierógrafos, não estão nas escritas sumerianas, né, nas tabuinhas, né? Mas está em nós, no nosso código, no nosso espírito, não no corpo físico, não no DNA humano. Eu estou falando do que a gente poderia dar algum para vocês entenderem, o DNA realmente do corpo de luz, o DNA do nosso corpo energético, nós temos esses conhecimentos. Temos repetido as mesmas as mesmas cenas, as mesmas dores, os mesmos, mesmos erros sociais, os mesmos erros da métrica da religião desde a época dos Sumérios. A gente só foi vendo isso reproduzindo. E os mistérios do Egito. Que está muito próximo da gente, que a gente consegue ver, porque tem hoje tem a internet, tem livros, tem muita coisa, esses mistérios ficam muito próximos de nós. Porque se a gente parar para pensar e tem alguma fractalidade ou experiências em outra época encarnatória que nos liga a esse povo, a essa localidade. Então, muitos aqui que estão assistindo a gente vão falar, nossa, eu, quando eu vejo qualquer coisa relacionada ao Egito, eu sinto, meu coração dispara, eu sinto uma energia diferente. É porque essas pessoas, querendo ou não, estiveram e estão ligados naquela época, não é isso? É, ou, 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 por, ou por consciência ou, pelo, ou por é, descendência do próprio corpo físico, né? Porque naquela época nós não tínhamos 8 bilhões de pessoas encarnadas, né? Tinham bem menos. Então, não dá para todos os 8 bilhões estarem naquela época. Mas, não, mas... É, os corpos daquelas épocas são derivados, né? Então, as, a população tal está no DNA espalhado pelo mundo, enfim. É, mas é importante entender algumas coisas que você, que você falou, Lula, que eu passar o, a. O, o, o sublinhado aí, né? O marca texto em algumas coisas. É, eu só é, queria só falar. falei que todos os povos daquela época que estavam encarnados compõem hoje a encarnação atual? Não, não é isso. Não, eu é sei que, que você não falou isso. Eu deixo, só para deixar claro é para as pessoas, entendeu? É, porque os arquivos vão sendo passados pela ancestra, nossa ancestralidade. Nós temos isso. conhecimentos porque de alguma forma alguém nos transferiu esses conhecimentos por arquivos. Tanto no corpo biológico, na nossa genética, quanto pelo corpo energético, o corpo de luz, o corpo espírito fora desse planeta, né? Exato. Então, a minha, a minha, a minha função aqui é ser o chato explicador. É. Sim. Eu estava falando de sublinhar algumas coisas, primeiro, as coisas estão acontecendo agora, esse é um outro conceito que a gente traz aqui diversas vezes, então tudo, todo esse panorama histórico que eu fui falando, na verdade, não aconteceu, está acontecendo, está vivo, está nesse momento pulsando lá atrás, né? Então, até ainda não abrimos para perguntas, mas eu bati o olho aqui e vi a Roseli falando aonde que ficam os gregos nisso, né? É interessante porque a gente escuta muito do conhecimento grego e tudo, e tudo mais e tivemos sim é, uma uma revolução é, muito importante na Grécia com os pensadores, né, com a mitologia e tudo mais, mas se a gente for ver a raiz de toda a mitologia grega, dos pensadores daquele conhecimento, está na Suméria, vem da Suméria, tá? Por isso que eu não falei dos gregos. Primeiro que não foram um império, né? Não, não era um império, eu só mencionei os impérios, né? É... E, e por outro lado, esse conhecimento vem da Suméria. Então eu falei, a fonte. Se você pegar os deuses gregos, pega os deuses da Suméria. Se você pegar. É, não estou tô, não tô desdenhando, por favor, hein, de toda a mitologia, de todo o conhecimento grego, não é isso. É, mas os gregos traduziram muito bem, né, deram uma boa conotação para aquele conhecimento que veio da Suméria né, e que também vem do Egito. Reparem se vocês quiserem reparem estudem os pensadores gregos e os grandes avatares eh, e as pessoas importantes desta época que estamos falando de 3.000 antes de cristo 3.500 antes cristo até, até mais ou menos 100 200 antes de cristo que é a época dos pensadores como todos visitaram o Egito todos é visitaram o Egito em algum momento por que que visitaram o Egito me explica foram lá estudar foram lá pegar informação, serem iniciados, falar com os mestres e com as ordens que só existiam naquele lugar. Então, os grandes mestres gregos e de outros lugares do mundo, inclusive do Oriente, mas a gente não vai tocar nisso, foram lá no Egito estudar. Porque lá, nessa época que eu estou falando histórica, que está acontecendo lá, 3.500 a.C., então uns 200, porque depois o, o, o Egito Antigo também perdeu força. Quando a Cleópatra assume já, o negócio já estava degringolado. E Cleópatra viveu pouco, viveu 38 anos só. Mas você vê que na época era mais ou menos isso. Mas vamos lá. É, um pouco antes, então. 3.500 a.C. até uns 200 a.C., vai? Todo mundo foi para o Egito. Todo mundo foi para o Egito. E vou falar mais. E depois, continuando, o próprio JC foi para o Egito. A família foi para o Egito, ele foi para o Egito depois. Né? Maria Madalena era, era, era uma iniciada de Laos. Aí a gente tem, entendeu? Então o conhecimento continuou lá. Continuou e continua. E uma das coisas fundamentais também que o Laio falou foi toda a questão do saqueamento que já começa a acontecer no próprio Egito, com o próprio Egito, então, todo faraó que entra já quer colocar o teu nome na frente de tudo, já quer apagar o, o faraó anterior, já quer tirar as coisas né, de antes. É, e quando esse é, chega na época da, da Cleópatra e logo depois, é, e muito depois também a gente vê. É, muita coisa ficou durante muitos anos Muitos anos mesmo enterrado sob areia né? é, Muito tempo mesmo Sob areia é, E aí a gente vai ver na época do Napoleão né? Então a gente está vendo aí A Revolução Francesa, o caramba, 1800 e pouco Quando Napoleão Que também é um outro é, é, rele... Se a gente for estudar A história um pouco mais recente Também é relevante mencionar Napoleão Que é uma figura fundamental Para a história humana, né? principalmente do ocidente é, ele chega lá no, no, lá no Egito e também, aí tem um puta e saqueia um monte de coisa também. Mas ele também sabia, como o Lael disse, ele e muitos outros também sabiam o que estavam buscando. E ele também não foi o primeiro antes, também. O Império Otomano entrou lá, o Império Romano entrou lá também levou coisa. Então, um monte de gente levou coisa para um monte de lugar do mundo. né E hoje mesmo, Lael, eu vi um meme. Olha só que interessante, eu não estava nem procurando. Abri o Facebook e vi um meme falando assim: que é, as pirâmides do Egito não estão. É, em nenhum museu na Inglaterra ou em Berlim, porque são muito pesadas para carregar. Exato. Então, assim, está tudo fora. Entendeu? E não é à toa. E não é à toa, né? Então, o que a gente está tentando fazer é resgatar esse conhecimento que está lá. Porque tudo isso está acontecendo agora, né, Léo? Então, assim. É, para não cair a live né, é, Para não é. cair a live também, um grupo muito importante. É, o Germano, né? começa com a letra N, <laughs> também favor. esteve lá estudando, buscando tecnologia da magia, como foi em outros lugares do planeta, todo mundo sabe que estiveram na Antártica, mas também tiveram ali, estiveram buscando tecnologia, como hoje vocês sabem que existe um grupo de rastreadores, de militares, que são preparados para descobrir parte que a gente chama de arcas arca não quer dizer caixa ou baús, mas arcas são tecnologias, então vocês se imaginam que, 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 o que ainda tem ali e que ainda não foi achado, e os que conseguiram saber da informação estão dizendo que não há nada, a gente sabe que embaixo da esfinge existe uma história incrível, e a própria baixo das pirâmides também existe salões, e que ninguém fala, e que já descobriram esses salões, até porque os satélites hoje têm, têm capacidade de fazer esse rastreamento, Sim. né? Mas ninguém quer falar sobre isso, não claro. tem problema. Mas isso aí já foi falado no passado, já tem livro falando sobre isso, e tem pessoas que tentaram falar sobre isso abertamente, foram descreditadas. Sim. Mas a gente tem que entender... Por que, que a gente está trazendo essa informação para vocês? Porque o Egito ainda está em mim, está em você, está ainda ativo. Por mais que a gente vê lá que lá foi deteriorado com o tempo, as invasões, tudo que aconteceu, é, a gente observa, né, a gente conta desdobrado, a gente sabe que aquela localidade permanece intacta como era no passado. Sim. Há portais incríveis ali onde entravam e saíam estruturas tecnológicas. A própria esfinge não tinha o rosto de um faraó. Na verdade, é. era um guardião. E mudaram o rosto da esfinge. Para quem conhece, quem já desdobrou, já teve, conseguiu entrar na linha temporal, sabe que ali era um, é um local de pouso-porto. Não sei se é assim que dá o um nome. Era um porto, local de entrada e saída, não só fisicamente, como também é, extradimensionalmente, ali naquela região. Isso. E por isso que a gente até quis fazer, né, Fábio, a conexão vivência, como nos foi direcionado por conta do chakra laringe, o chakra do terceiro olho, para que as pessoas pudessem. Nessa nossa andança, que a gente tem levado na, na conexão vivência, as pessoas buscarem informações, assim como aqueles que tinham o privilégio de buscar essas informações com seres de fora, que eram eles, conversando com eles na sua mais alta frequência e vibração, e é isso que a gente tem feito. Assim como tem. Essa magia ou essa tecnologia lá que pode ser usada por todos eles naquela época, nós ainda podemos usar. Temos que saber usar os pontos energéticos do planeta. E aí, as pirâmides estão exatamente naquela localidade, assim como os corsapais, é tão... os, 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 os templos sagrados em Ur também foram colocados em lugares específicos por conta de pontos energéticos do planeta, para entrada e saída e por conta de portais exatamente e portais mais uma vez gente não vamos cansar de explicar isso para vocês não são bons ou ruins eles são são portas né? a gente gosta de falar e dar alguns exemplos se você deixa uma porta da sua casa aberta pode entrar um gatinho pode entrar o vizinho pedindo um açúcar ou pode entrar alguém querendo assaltar a sua casa ou seja a porta é uma porta portal é uma porta então nós temos diversos portais que foram abertos no, no Egito tem um que está sempre aberto que é o do chakra, né, que fica na região de Giza, do Cairo, não é em cima da pirâmide, mas a pirâmide está naquela localidade, a região, aonde, né, na região, em que aquele chakra está constantemente aberto, aquele portal está constantemente aberto. E como as práticas, tanto na Suméria, na região do Iraque, né, a Suméria fica no que hoje é o, é o Iraque, principalmente no sul do Iraque. É, do meio para o sul do Iraque e, e no Egito né o império egípcio ficou concentrado e ainda fica né o Egito ainda as cidades do Egito à beira do Nilo né, se, for, se for ver ali na, na, no Platô de Giza Memphis, né, antiga antiga Memphis, hoje essa é cara fica ali perto também é uma hora de carro mais ou menos talvez um pouco menos Ali de Guiza, e você caminhando o rio para baixo para o Alto Egito, você é, vai para a cidade de Luxor, vai para outras cidades onde tem o Vale dos Reis e tudo mais ali que ficava concentrado. Então esse conhecimento de magia, de, de, de interação física e extrafísica com seres extradimensionais e extraterrestres, que estavam presentes ali, para quem quisesse ver, na verdade, muitas das vezes, né? é, também passou para o Egito, isso também aconteceu no Egito, e muitos e muitos rituais de magia aconteciam e acontecem lá ainda, né? Então muitos portais foram abertos, alguns fechados, outros não. Muita coisa aconteceu lá, e quando eu falo aconteceu, gente, fiquem sempre com aquele pensamento: está acontecendo lá agora, neste momento. Por quê? Aí você fala assim: "Ai, que maravilha! Então eu vou lá no Egito e vou fazer uma meditação à beira da pirâmide, vou sentar, porque dá para sentar ali na pedra da pirâmide, né?" E vão fazer uma meditação para pegar todo o conhecimento deste lugar. Aí eu falo para você: melhor não, porque <laughs> você não sabe no que você está mexendo. Imagina tanto na Suméria, no Iraque, quanto no Egito. Existem outros lugares do mundo também que são complicados fazer isso, tá gente? É, você é, abrir um portal pessoal no meio daquilo que você não sabe nem o que está acontecendo do lado. Então, assim, quando as pessoas falam para mim, ah, vou fazer uma, uma viagem pro Egito, uma excursão pro Egito, com o fulano de tal, que vai levar a gente a meditar, ou a fulaninha que vai fazer uma viagem mágica para o Egito, eu falo, olha, eu acho que eu já tenho, eu já tenho chip implante suficiente para me livrar, eu já sou cagado o suficiente. Eu não preciso piorar um pouco mais a minha situação, né Então também fica um pouco desse alerta para as pessoas, né, de não achar que ah o conhecimento está lá então vamos lá vamos fazer, o... né, é, e daqui a pouco a gente fala um pouco do conexão vivência do que se trata e abre para as perguntas de vocês também, mas é importante esclarecer para as pessoas também de não querer pegar esse é, essa ideia e falar assim ah então vamos lá, né, sem um conhecimento do que está fazendo, sem proteção, sem saber o que está acontecendo e, e principalmente é, quando a gente Viaja para alguns lugares para acessar algumas informações. A gente vai, vou explicar meio por cima, sem grandes detalhes, por motivos óbvios, mas a gente vai camuflado, disfarçado. Ninguém tá achando a gente, né, Léo? Exato. Eu queria que vocês soubessem que é, a gente não tá pedindo para que ninguém acredite. Ai, tudo que o Fábio lá eu fala é verdade. Experimente, sinta. A gente sempre fala, se não concordar, não tem problema. Que às vezes a gente entra numa guerra interna antes mesmo de tentar entender o processo. Por que, que eu estou falando isso? Porque quando você desdobra, a gente está tendo acesso como jumpers, né, como esses saltadores do tempo, como agentes, a gente teve a oportunidade de voltar numa linha temporal, lá naquela localidade, viu que o Egito não é como está hoje. Existia uma natureza mais viva naquele lugar. Existiam grupos e. Eu posso dizer para vocês ritualísticas totalmente distintas uma da outra, onde as pessoas se respeitavam. É claro que depois, com o domínio de um faraó sobre o outro, lembrando que os faraós deles não tinham totalmente um sangue puro que vinha de um faraó para outro, muitos eram generais que tomaram poder, como sacerdotes que traíam os, os próprios é, reis e os faraós. A gente vê isso repetindo na história o tempo inteiro. Então, cada um queria sobrepor para marcar a sua história, apagar a história do outro, como acontece hoje. Mas naquela localidade Inclusive, numa das experiências que eu e o Fábio, nós somos levados, existe realmente uma, um, um, um agrupamento do lado do Rio Nilo, numa região que eu não vou falar aqui, porque senão a gente acaba é, criando é, sim, sim. Uma, uma narrativa onde as pessoas vão acreditar, achar também que estão lá e não é assim, em que nós conseguimos acessar tecnologias e histórias que aconteceram e que estão acontecendo. Inclusive sobre algumas pessoas que estão aqui hoje com a gente online, que estão ativos naquela época e agora, alguns agentes que são destas, de salas distintas da nossa, ou de trabalhadores que de alguma forma em suas noites são levados naquela linha temporal para resolver questões relacionadas à trama energética que se mantém o planeta Terra. Só para vocês terem noção, só vocês pesquisarem, existe um desenho da Flor da Vida, numa localidade lá no Egito. É claro que isso é uma live que a gente pode fazer separado, senão a gente vai mudar o assunto, mas para vocês terem entendimento de que, como estava relacionado aquela região, as pessoas, e alguns templos. Então, se você botar assim, Flor da Vida, Egito, ou o templo de Isis, de Osiris, lá buscando, vocês vão achar o que eu estou falando. Então, algumas pessoas daquela época, que estão agora, estão aqui e lá, estão solucionando problemas e esse momento é um momento muito importante da humanidade para que possamos todos reunidos pelo conhecimento que nos abriga não porque a gente leu no livro de história um arqueólogo contou para a gente ou leu um heródis ou leu as tabuinhas não porque é você e tem você esse arquivo nós estamos resolvendo problemas que vai ser muito importante para que possamos é, rememorar reestruturar Resgatar potencialidades, porque de fato estão chegando seres extradimensionais na Terra e que se vocês observarem aí, que está mostrando, muita gente está desacreditando, mas estruturas e equipamentos que parecem pirâmides de cabeça para baixo, que parecem naves, né mas isso é de verdade, pessoal. Isso não é lorota, isso não é mentira. e entrou por ali, entrou por outras regiões próximas daquela localidade, porque tem pontos específicos na Terra, como em é Machu Picchu, né, também tem, vocês sabem que também no México tem uma região muito forte ali, de entrada, que a gente fala da, da serpente e tudo mais, mas são seres que têm capacidade de transitar e a gente precisa, nesse momento, resgatar as nossas potencialidades. Tem história? A história está viva? Tem. Tem conhecimentos que já foram produzidos por livros, o próprio Zacaria, Zacarai, o Zacaria ou Zacaria, é é é com, com, com a história sumeriana. Tem, tem muita coisa também que foi manipulada. Existe um livro muito legal que eu queria que vocês buscassem, chama Eram os deuses astronautas no Antigo Oriente. Oh, Esse livro abre a tua mente. É um livro que vai transformar a tua vida, porque você vai sair da questão da mitologia e vai para questões científicas, de estudo, de pesquisa. Você fica pensando, cara, que coisa incrível. Por que, que deixaram algumas pessoas se comportarem se colocarem como reis egípcios uhum. ou como sacerdotes e faraós que serviam? Como o Fábio diz e a gente diz, boi de piranha para que Os inimigos deles também viessem aqui, pegassem outros no lugar deles. Então sim, foi tudo uma coisa muito bem elaborada, muito, muito bem estruturada para se livrarem, porque também estavam aqui presos e alguns foram jogados aqui e outros que eram muito inteligentes que vinham aqui usavam a humanidade, tinham suas comidinhas, suas energias e saíam, e entravam. Só que foi fechado o portão. Entramos numa quarentena durante um bom tempo e claro que essa quarentena ela está acabando, e a gente vai começar cada vez mais a sentir isso. Só que quando a gente vem para cá alertar vocês e a gente está indo para aquele lugar, é para que a gente tenha olhos de verdade para enxergar, ouvidos de verdade para escutar e percepções é, ampliadas para a gente sentir. Existem já estruturas aqui em cima de nós que estão num processo de uma capa ou de uma invisibilidade. E que está manipulando a gente. Quando a gente fala desse povo, quer é falar que existe uma uma história ainda guardada ali que a gente está querendo trazer para vocês. Não é para ficar ouvindo só o Fábio Laio. Vá buscar conhecimento, pesquise, leiam bastante, experimente. Uhum. E depois vem bater um papo com a gente aqui. A gente pode abrir de novo uma outra live falando sobre esse assunto. Mas esse é o primeiro caminho de muitos outros que virão. Antes de entrar na live, eu conversei com o Fábio sobre. Pô, Fábio, o que você acha da gente falar de uma das agentes daquela época? Que eu falo naquela época, mas agora também, e que teve que saltar na história e acabou entrando no corpo de uma menina que estava, estava acabando de, de sofrer um acidente e que fica preso no corpo dessa menina que perde a sua capacidade e a sua lembrança de quem era naquela época como uma sacerdotisa. Aí o Fábio falou: Não, cara, eu acho que a gente tem que ir primeiro nesse caminho aqui para depois a gente trazer esses assuntos mais fechados. Então é, eu acho que quando o Fábio decidiu, nós, quer dizer, nós decidimos trazer esse assunto. Até para a gente é, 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 é difícil, porque tem muita gente que acaba falando ah, que besteira, esse, esse, isso não existe, vocês estão inventando, então tudo que lá do passado aquilo não existe. Lembre-se: existe, está acontecendo, estamos lá e aqui ao mesmo tempo. Entender esse processo da linha temporal vai nos libertar de todo o controle. E está lá escrito, só que a gente aqui não quer ver e não sabe. Vocês veem nesses hieróglifos Equipamentos que só tem agora. Ah, não, aquilo foi alguém que falou, ah, lá parece que é um helicóptero, parece um tanque de guerra. Não, não é aquilo é daquela época. Só que alguém sabia do assalto no tempo, sabia das coisas que aconteceriam, porque para eles também não tinha passado, presente e futuro, eles seriam como estava acontecendo hoje, de uma forma muito tranquila e simples, é, né, Fábio? Exatamente. E isso dá o um gancho, porque eu estava pensando aqui, que você falou antes, eu acho que. Agora a gente vai abrir para perguntas, tá? Mas é, é grifar de que a história, a história foi manipulada, é manipulada, né? Então, quando a gente lê algum livro histórico, vê algum documentário, estuda sobre isso, a gente tem que ver com esses olhos, com os olhos de que as coisas podem, podem, vamos colocar dessa forma, podem não ser exatamente da forma que está escrita ali, né? Então, se a gente conseguir pesquisar e estudar com essa, com essa mentalidade e confiar muitas vezes naquele sentimento, no fim de que quando a gente está estudando alguma coisa e quando está lendo alguma coisa, fala assim: ah, mas não me parece que foi bem assim. Aí você fala: não, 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 mas está escrito, né? Então aí você acaba anulando aquela sua informação que pode vir através de download. Não anula, não. Se vocês estão estudando e estão vendo alguma coisa, fala: ah, isso, isso não me parece que é assim. Então faz a pergunta para você: como é que parece para você, então? Deixa a informação vir. Né? E guarda essa informação para você, estuda essa informação, vê se não tem mais alguém no mundo falando sobre isso. Por exemplo, a questão que o Lael disse da esfinge, existem sim alguns pesquisadores é, e egiptólogos que, que é, corroboram essa informação de que a esfinge não tinha rosto humano, era um, era um rosto meio de animal, meio, enfim, era, era corpo de é leão... E, é um brinco, é, é. E, e, e cabeça de não sei o que, sei lá. Então, os, os, existem pesquisadores que corroboram com essa informação. Então, poxa, que legal, olha só. Achei uma informação que vem com o meu feeling, vem com o que o Léo falou, vem com o que eu escutei e ressoou em mim. Né? Busca informação que, que tem isso mesmo. E a gente vai abrir para perguntas, gente. Eu vou começar lendo aqui os superchats. Vocês fiquem à vontade para mandar superchat, quem quiser. Certeza absoluta que eu vou ler e vou aqui agradecer as pessoas e tudo mais. Já temos uma pergunta, inclusive, aqui no superchat. E se você mandou uma pergunta enquanto estávamos falando até agora, peço gentilmente que reenvie essa pergunta, por favor. Tá, é... Isso daqui para frente, que eu consigo acompanhar. Daqui pra frente. Pessoal, eu consigo acompanhar. Exatamente, daqui para frente. Copia tá e bom? cola de novo, isso. Isso, e a gente vai mandar. Eu, enquanto vocês estão mandando a pergunta, e eu já, eu já vou ler aqui os super superchats, eu quero falar para vocês do Conexão Vivência, que a gente vai fazer exatamente, diretamente do Cairo, no Egito, no dia 22 de outubro. Falando primeiro que vai ser online e ao vivo, ou seja, não estarão todos lá conosco, presentes em corpo, né? É, estarei, eu e o, lá e o lá, presentes. Nós estaremos no Cairo, nós estaremos no Egito, fazendo a segurança presencial com o nosso ectoplasma e com a rede Arelinha ancorando energia naquele momento para que vocês, no conforto das suas casas, na proteção das suas casas, desdobrem mentalmente dentro da proteção da rede de vocês, a rede Arelinho Fanin, nos encontrem nesse portal desdobrando mentalmente lá no platô de Giza, Onde vocês vão entrar por, pela linha lei terrestre, alcançar até a teia cósmica universal e dar o um salto para fora da Matrix... indo até a sua casa real, não é a do Fábio, não é do Laia, a sua casa real, buscando as suas informações, essas informações vão ser impressas no, no seu cristal de quartzo transparente, você vai trazer essa informação quando você voltar deste desdobramento para sua casa, e essa informação vai ser colocada no seu campo energético e você vai fazendo o download conforme você tem a, a, a condição de absorver essas informações para o seu despertar da consciência. Então é você com você mesmo. Eu e o Lael estamos de condutores é, e ancoradores da energia e da proteção para esse dia, certo, Lael? É, é importante lembrar vocês que o chakra laringe ou o chakra do terceiro olho, que está é, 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 simbolizado nessa localidade do planeta, não quer dizer que o planeta tem olho e tem uma garganta, né, gente? Vocês entendem o que a gente está falando. É, vocês já estudaram, ou se não sabem, por favor, busquem essa informação. Nesse dia, a Rede Levin tem falado para a gente, o FANIN, que, através dos serafins, tá? que nós somos representatividades ou representantes, embaixadores dessa estrutura, Disse que nesse dia as pessoas vão poder decretar. Onde ela tiver quando a gente abrir e levantar os campos, as muralhas energéticas, e abrir a conexão com vocês, todos que estiverem mentalmente ligados a gente ali, porque a gente vai antes, entra antes, tem o nome de vocês, a gente chama, pede para que toda a estrutura da rede Lelim leve a consciência para aquela localidade. Você vai decretar a mudança na sua vida. É ali. E outra coisa que é muito importante: é para a sua vida. Porque as pessoas estão querendo fazer e falam assim: ah, vou pedir pro meu filho, vou pedir pro meu irmão, vou pedir pro meu pai. Não, se você não mudar a sua estrutura, a sua vida primeiro, se você não tiver força, não adianta que você não vai ajudar ninguém. É para você. Então, nesse é dia, você que ainda não fez a inscrição, tem a oportunidade ainda. A sala ela tem um número, tá, gente? De participante, porque é feito pelo Zoom. É o um, um aplicativo que a gente tem, tem um limite dentro dessa sala. A gente está controlando isso. Então, dá tempo de fazer. E você que vai assistir depois, dá, só olhar lá na, na página, porque nesse dia vai ser tão importante que além da gente decretar, a gente vai reprogramar a nossa vida. Vai falar, eu não quero mais isso na minha vida, eu quero abrir potencialidades, eu quero estar é, ligado diretamente à minha estrutura energética. Mas, pessoal, eu vou falar para vocês como eu falo com o Fábio, a gente conversa muito. Saiba pedir. Não sai pedindo para rasgar a tua energia para você saber tudo sentir tudo porque você enlouquece dica que seja aberto de acordo com aquilo que você consegue entender e consegue é, não só entender mas é, absorver né? absorver né, de forma que você não fique desestruturado o teu cristal não é que fala de todos os arquivos que eu preciso esteja aqui nesse cristal todas as vezes, eu ativá-lo, que desça os arquivos. Se a gente vai falar, não se preocupa não. E vai ter um momento que nós vamos ficar fora, também, energeticamente, com nossa mente lá do outro lado. Onde você na tua casa, no teu trabalho, onde você estiver, você vai decretar, falar, a gente vai explicar como é que você vai fazer isso na hora, tá bom? Maravilha. Tem uma... Isso, tem uma preparaçãozinha que vai ser feita antes, mas é tudo tranquilo. A limpeza da casa, isso vai no PDF, a gente explica como é feito isso. E lembrando, como a gente está mexendo no chakra também, no terceiro olho, Nesse dia é muito importante que você esteja com a sua mente tranquila. Se você tem algum problema, tenta neutralizar esse problema. Não faça conexão com problemas pessoais. Mesmo que você tenha conta para pagar, está com dor, tenta não lembrar do problema, porque vai, de alguma forma, reverberar na tua pineal para reestruturar essa glândula, tá bom? Então esteja com a gente, dá tempo de fazer a inscrição, tem um limite e vai ser um reencontro de energia. Ah, eu não fiz a primeira vez, lá eu falo, posso fazer? Pode fazer as conexões de treinamento continuam o ano inteiro, mas essas de conexão vivência, aonde você entrar, o seu arquivo vai baixar naquela localidade, tá bom? Vamos lá. Jackson, muito obrigado pelo seu super chat. Jackson muito gentil em ajudar aqui no Educação Consciencial. Não mandou uma pergunta aqui no super mas deixa o nosso abraço, tá bom? Jackson, muito gentil, assim como o Marcelo também mandando super chat, sempre aqui com a gente. Muito obrigado, viu, Marcelo? Já leio a sua pergunta. Eu vou aqui agradecer também o Sérgio que mandou o superchat. A Maísa mandou o superchat, tá sempre aqui com a gente também. Muito obrigado, viu, Maísa? Muito obrigado mesmo. Ruba! Ruba KD, Será que é assim? <laughs> também mandou um superchat aqui, muito obrigado, viu? Margot Paula também mandou um superchat. E o Rubacadê também mandou... Ah, mandou outro superchat aqui, muito bem. Excelente tema do programa de hoje, acredito que muito conhecimento do Egito vai ser revelado ainda. Exatamente, exatamente isso. E a pergunta do Marcelo é a seguinte que eu vou ler, que está aqui no superchat. Boa noite. Quando a Kenaton tentou implementar a ideia de um Deus único, já seria por influência do Deus da Bíblia? Olha, Marcelo, é... Nunca, nunca discuti isso com, com o Lael, não sei a opinião dele. É, eu, eu, tenho, eu, vou dar uma, eu vou dar uma versão que eu estava inclusive estudando essa semana, que é, na verdade o que o Akhenaton faz, que o Akhenaton, na verdade ele, ele assume como o Amenofis quarto, né? e depois de um é, Amenotep quarto, né? enfim, tanto faz. É, Amenhotep IV, e ele, e ele depois de alguns anos, né, de alguns poucos anos, 4, 5 anos, ele muda para Akenaton, Aton, por causa do deus Aton, deus sol, círculo solar, o Ra. Só que... Exato. O, adorador o, pai, Atom. o adorador de Aton. O adorador de Aton. O pai dele, o, o Amenhotep III, também era um adorador de Ra, do deus sol. Mas ele também adorava e permitia outros deuses do panteão egípcio, até por uma questão política. A questão de adoração de, de diversos deuses na época era uma questão muito política, muito é, sensível na época. Né? E o Amenhotep III teve, o pai do Akenato, teve um, um reinado é, baseado na, na política, na paz, na boa vizinhança. O Akenato, quando assume, é Aí é, uma, é, o, é o Fábio falando numa é história. Eu acredito é, que ele resolveu colocar em prática a sua própria crença, a sua vontade, como ele, ele, ele herda do pai essa adoração ao Deus Ra. E mais para frente dá para a gente falar de Ra, hein, como aglomerado de consciência, consciência de fora e tudo mais, que é extremamente interessante falar disso também de repente até é num conexão serafínica e mais para frente dá pra gente puxar esses assuntos é, e eu, eu acredito que o Akenato ele fala assim bom eu sou faraó eu posso tudo eu sou o deus agora porque é assim que eles se viam, né então é, se eu sou o adorador de Ra ou o representante oficial de Ra ou o próprio Ra na Terra é, todos agora vão adorar Ra e ponto final e ele peitou tudo e todos não teve um final muito bonito e no minuto que ele morre as coisas voltam como eram antes. E tudo isso é basicamente apagado da história. Né? Só, só ficou na história, claro, porque é uma coisa muito disruptiva e acabou ficando famosa. Mas é, o próprio o, o Tutankhamon, na verdade, tem um. Entre entre o Akenato e o Tutankhamon tem uma breve. Enfim, mas aí o Tutankhamon vem também. É muito jovem, assume. É, fica pouquíssimo tempo também, morre cedo. E o Tutankhamon também serve como um. Colchão histórico, digamos assim, entre Akenaton e, e o resto que vem depois, que basicamente ignora tudo que o Akenaton fez em relação a, a um só Deus. né? Então, eu, particularmente, não vejo necessariamente o, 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 o Deus da Bíblia é, envolvido diretamente nisso. Mas ao mesmo tempo, como todos estamos dentro da Matrix, estamos envolvidos com isso de uma certa forma. Então, a minha explicação humana para isso é a crença do Akhenaton, desse, desse Amenhotep IV, que vem é, expressar como Deus, representante absoluto de Deus ou desse Ra na Terra, e fala: então agora todo mundo só vai adorar um só. né... É... O que foi extremamente interessante, mas pouco efetivo pela forma que foi feita. Porque foi empurrado goela abaixo, né? Normalmente as coisas que se empurram goela abaixo não funcionam, né, Léo? É, e na verdade tem que ter tem que ser... Esse, esse povo aí foi tudo abduzido, tá? <laughs> o, o aquenato, ou... <laughs> é... Na verdade, quando ele começa essa questão dele, eu estou falando por mim, tá? Também não é por nenhum livro, estou falando pelas coisas que foram passadas para gente, quando a gente é levava para estudar do outro lado. É que, assim como o um aglomerado de consciência, queria se sobrepor aqui dentro, porque algum deles, alguns dele, dessa aglomerado, começou a acordar. Então você imagina, assim como o outro que caiu, você, opa, estou aí dentro, tô tendo consciência, alguém que é parte minha está ali dentro tendo consciência. Vamos começar agora a para que todos adorem a mim, para que eu ganhe esse grau energético e tudo aquilo que estava amarrado lá dentro salte e saia. Tudo foi uma jogada. Porque se você parar para pensar, é dali que vem esses, essa, essas nomenclaturas, essas informações, que as pessoas falam de reptiliano, é, povo, povo, os pássaros, o povo, os os aviários. É, os aviários, é, é só você olhar os deuses daquela época anubis. Isso você vai ver assim, a forma com a forma do jacaré, do boi, da aia, do falcão, como eles adoravam seres que tinham a ver um pouco com a representatividade aqui na terra, mas que estava ligado com essas raças, cada um desses aglomerados queria de alguma forma manter o seu poder aqui dentro, assim como aconteceu em outras religiões e outras localidades. Também interessante isso que houve sim uma manipulação de um aglomerado ou de uma consciência de um el que também queria se manifestar, afastando assim, a É que sou eu, somente eu, assim como aconteceu com todos os outros, né? muito bom, muito bom. E temos mais superchats aqui com perguntas, continuaremos lendo aqui, né? Então, muito obrigado aqui a Alessandra Magro que mandou aqui o superchat e a pergunta também: quando o domo foi colocado na terra, o que os bilhões de almas desencarnadas faziam aqui no astral já que os encarnados eram em menor número? Alessandra, é, as três dimensões possuem vida, né? as três dimensões, vamos fazer uma, uma analogia, vai? é como se fosse a vida aqui na Terra, né? No, na próxima dimensão também tem lá casa, trabalho, é, estudo, enfim. E na sexta dimensão também. Então é, as consciências estão, falando de uma forma lúdica, mas cada um com a sua matéria, cada um com a sua realidade. né? Mas é, cada consciência, independente da, da dimensão que está na Terra, tem a sua vida. Tem o seu passado, o seu presente, o seu futuro, a sua condição, o seu conhecimento, o seu trabalho, o seu estudo, enfim, o seu alimento de alguma forma, enfim, a sua tecnologia. É, o fractal vive, né? Então, quem não estava encarnado na época, estava na 5 e na 6 D, é, vivendo a sua vida, vivendo as coisas que estavam acontecendo aqui, né? Então, hoje a gente tem 8 bilhões de encarnados, mas é, naquela época, não sei, vou chutar qualquer, qualquer número aqui, sei lá, talvez. É, 100 milhões? Não sei, tô falando qualquer bobagem aqui. Onde que estavam os outros? Tava tudo na 5 e na 6D mesmo. Tá? Tava todo mundo aí. E, e muitos ainda não tinham sido refractalizados, né? Porque também tem isso é, pode ser um, é um assunto para uma Exato. outra live, mas a gente já conversou sobre isso também. Mas muitas dessas consciências, né, desse aumento populacional daquela época para cá, não é necessariamente porque chegaram novas consciências, mas de refractalização das consciências que já estavam aqui. né Aí que a coisa começa a complicar um pouco mais, né, seu Léo? Exatamente. A gente está, sempre tem essa questão muito espiritualista, muito kardeciana, de que os espíritos que estão aqui eles estão chegando agora? Não. Lembre que a Terra já passou por ciclos e já houve humanidades antes de nós e não foram poucas, milhares e milhares e milhares, e que de alguma forma em cada processo cíclico, por conta da matrix que não deixa sair para outra localidade, fica aqui esperando o um momento para retornar com o véu do esquecimento. Então quer dizer, a somatória de espíritos dentro do processo cíclico do planeta e mais seres que estavam vivendo num planeta muito próximo da gente onde o John mais tarde, já falou, o Fábio já falou sobre esse planeta, e que esse planeta explodiu, e hoje nós temos um cinturão por conta desse planeta que explodiu, e também de vidas que tinham aqui em Marte, muito próximo de nós. Então imagina que esses seres que viviam com uma densidade, não estou falando que era um corpo biológico como o nosso, mas densidade de bilhões e trilhões de seres, tiveram que ser transitados ou trasladados para nossa região. Então está aqui dentro, lembrando que a Matrix não é do planeta, é de todo o nosso sistema, Cada camada de cebola cuida da sua densidade na experiência naquela localidade. Então, você imagina que seres de Vênus, como o pessoal gosta de falar, os venusianos, os, as pessoas que estão em Marte, os espíritos, né, esses seres, também vieram trazidos para cá para cumprir a prisão. Maravilha! E aqui também, mais um superchat a advogada espiritual. Que maravilha, hein? Obrigado, advogada. Estou precisando de uma, precisando, tá precisando espiritual? Estão precisando de uma advogada espiritual. Nossa. É, atua na 5 e 6D. Se atuar, entre em contato com a gente aqui. Quem? Vamos lá. É, a jurisdição é, é pesada. Hein? Ela pergunta aqui: ela pergunta afinal, quem construiu as pirâmides e a esfinge? Gosto muito dos conhecimentos apresentados por vocês. Querida advogada. É, quero escutar o Léo também, mas eu já mando para você aqui que é, tanto a, as pirâmides quanto a Sfinch foi construído num outro ciclo, não nesse ciclo que nós estamos experiencial, foi no ciclo anterior, porque a gente pode chamar de raça construtora, tá? É, e aí tem a ver com esses aviários que o Léo fala, que na verdade não é aviário, não tem nada disso, enfim, né, seu Léo? Exatamente. É, a gente podia até fazer uma, que já está no finalzinho, a gente podia fazer bem uma live falando sobre não só, mas todos os projetos arquitetônicos que foram reaproveitados por outras civilizações. Sempre são. Civilizações que sumiram e outras se sobreporam àquela região. É, é, é só a gente olhar nossa história não muito longe, né, com os espanhóis entrando aqui, nessa região, e, e dizimando povos e depois tomando posse sobre aquele local, e colocando igrejas em cima. Então. É só você entender esse processo, né? É. Não, realmente não foi a, aos egípcios, mas sim um outro ciclo da Terra muito e que foi antes. reaproveitado, né? É, muito antes, realmente muito antes. Opa. É, hoje, se, se o Lael concordar, a gente fica um pouco a mais respondendo mais perguntas, viu, Que Tem bastante pergunta aqui, a gente se estendeu um pouco na explanação. Se só se o pessoal, não? Só se o pessoal que está aí curtindo, que tem muita gente. Ah, dá é para dar curtida. uma curtida mesmo, hein? Tem muita não gente assistindo, like, um né? Então um, clica lá no, no like. o like aí, gente, que ajuda, ajuda a essa informação chegar a mais pessoas. Olha, tá? nós YouTube... temos 766 mensagens. E você vai ver lá o, o número de curtida, não dá para acreditar, pessoal. Ah, tá, não estamos nem 500 ainda. De... Vamos lá, gente. É. Se vocês gostam tanto do trabalho, o pessoal vê o pessoal curtindo, a gente falando um monte de coisa bacana. Não custa curtir, porque quando você curte, o YouTube entende que tem que passar isso para mais pessoas. Exatamente. E essa é a nossa função, né? Exatamente, exatamente. E agradecendo o André Yuk, que mandou aqui um super chat, viu? Obrigado, viu, André? Não mandou pergunta, mas mandou um super chat. Fica com o nosso abraço caloroso, tá bom, meu querido? A Cláudia, a Cláudia Maria falou que: "Olá, queridos. Bem no horário estarei no avião. De repente peço ao comandante mudar a rota. Com certeza estarei mentalmente abraço. Maravilha, Cláudia. De repente este voo se atrasa ou se adianta, e você pode estar aquela hora, né, das 11 da manhã ao meio-dia de Brasília conosco no dia 22, tá bom? É, a Michele Ferreira manda aqui pra gente também o superchat. Obrigado, viu, Michele? E também a sua pergunta, aonde encontrar material de estudo sobre o Egito? Michele, eu começaria com a história tradicional, tá? Depois você pode se aprofundar em outros momentos. Então na história tradicional com os grandes livros mesmo, né, com as enciclopédias, os livros. Aí na internet tem muita coisa, tem muito vídeo legal no YouTube. Coloca aí no Google, né, história do Egito Antigo. Aí você vai acompanhar todos os faraós, a história dos faraós e tudo mais, como é que foi. Eu acho que é um importante começo. E, assim, e aí, né, Lael, conforme ela foi se interessando por um assunto e outro, tá para se aprofundar nas referências das próprias pesquisas dela, né, o que, que você acha? Sim, e não esqueça de dar uma olhadinha nesse livro que eu falei logo aqui no início, Era os Deuses Astronautas no Antigo Oriente, porque vai abrir a cabeça de muita gente. Aí uhum. vocês vão ver que isso já é um estudo que as pessoas têm trazido há muito tempo. Se a gente olhar a história da humanidade, quando a teosofia chega, você vai ver esse pessoal tudo pesquisando sobre os egípcios. Você vai entender por quê, por que se usava magia, entender esse povo. Não só a história que vocês vão buscar ali dentro da, dentro da, da rede, né? E o YouTube tem muito material, como no Google, quando você bota lá a história do Egito, você consegue achar, mas é importante ter a mente aberta para que algumas informações cheguem até vocês e falem, nossa, eles falam isso, mas parece que é dessa forma. E acredita em você. Você não está reinventando a rota, você está acessando informações que estavam em você o tempo inteiro. E falando em conhecimento e livros, ó, eu e Fábio nós lançamos. É, relançamos o Resposta para Tudo, está como Os Cegos e o Elefante no Caminho do Despertar. Você vai ver que o livro está remodelado, tem um monte de informação nova aqui. Então, você que ainda não tem o livro, dá para acessar lá na Besouro Box, né? Tá na página, tem como achar esse livro, está lá na nossa página. E também lançamos o último agora, em Passo Fundo, um infantil chamado O Garoto que Não Gostava de Livros. Não tem nada a ver com espiritualidade, com religião, mas sim com a prática, o hábito da leitura. É que nós temos que ter muita preocupação com essas crianças que estão chegando agora, que estão é, se perdendo. Não que a tecnologia é ruim, mas pode usar a tecnologia para uma boa leitura, não é isso, Fábio? Muito bom, com certeza. E, e é bom que as crianças tenham esse esse é, amor à leitura, né? É muito legal ler, leva a imaginação e tudo mais. Tudo que a gente gosta e acha saudável, né? E mais um super superchat que da Denise Mendes. Muito obrigado, viu, Denise, pelo super superchat. E, Ela gente... coloca aqui. É... Só o que achei, Fábio. Que que foi? é do Lael e do Fábio pessoal o pessoal tá perguntando quem são os autores ó tá aqui o nome ó é... ah os Lael e Fábio aqui ó Lael e Fábio tá tá lá na página tá pessoal desculpa atrapalhar Fábio Maravilha. Não, eu estava dando um abraço aqui na Denise Mendes no Superchat. Ela coloca: boa noite, Fábio Lá. Gostaria de ter o Semente da Vida 1 em Belo Horizonte? Temos pelo menos três pessoas querendo fazer. Como faço para trazer o curso para BH, por favor? Denise, muito obrigado pelo seu carinho de querer levar o Semente da Vida 1 para Belo Horizonte. Nós também queremos levar o Semente da Vida 1 para Belo Horizonte. Só estamos aí encaixando as datas, né? É, por razões óbvias, é, é, a gente é, começou por São Paulo, né, é, teve Rio de Janeiro, Passo Fundo, aonde a tarde que ministra o Semente da Vida 1, mora, né, e na, na, na subsequência iremos para outras capitais, onde podemos, poderemos reunir mais pessoas para participar do Semente da Vida 1 e com certeza Belo Horizonte é um dos lugares que gostaríamos de estar. Certo, seu Léo? Sim. Então já pode entrar em contato com a gente, pode mandar um e-mail lá para info.educaçãoconsciencial.com.br, sem se e sem acento, e fala só: queria trazer o Semente da Vida Um aqui para Belo Horizonte, quero trazer o Semente da Vida Um aqui para o Japão, que tem gente do Japão contribuindo, quero trazer o Semente da Vida Um aqui para a Austrália, Opa. é só mandar um e-mail e a gente <laughs> conversa com a Tati. Quando é fora a primeira vez no país, é eu e o Fábio que fazemos. Isso. Mas quando já está aqui no Brasil, agora a tarde tem representado, assim como Portugal. Na Europa, nós temos ali em Portugal o Ivo e a Isabel que tá até acompanhando a gente aqui nessa Isso, live. Isso, exatamente. Teremos em Passo Fundo então, é, 3, e, é, 3 e 4 ou 4 e 5? Agora, acho que é 4 e 5 né, de novembro e 11 e é, 4 e 5 de novembro, o Semente da Vida 1 em Passo Fundo, Rio Grande do Sul. 11 e 12 em Porto, Portugal, com os queridos Ivo e Isabel e teremos 26 e 27 de janeiro, se não me engano, né? 26 e 27 nesse fim de semana aí, eu e o Lael foram em Orlando, nos Estados Unidos, que o semente da vida 1, tá bom? E aproveitar que já que o Lael falou Japão, estou Gi, que está sempre com a gente aqui. Bom dia, Gi. Você que está no Japão e contribuiu com super chat, sempre um abraço de bom dia para você, você cedinho assistindo a gente no Japão. Muito obrigado, viu? E a Thaís Madrigal também mandou um superchat aqui e... Boa pergunta, seu Léo. Boa noite. E, de fato, para que servem as pirâmides? Thaís, é, essa pergunta eu dividiria em duas, se você me permite. Para que serviam e para que servem? É, dentro de uma questão de linha do tempo, né? É, as pirâmides nunca tiveram é, uma só função. Tá, é, são diversas funções e nunca foi uma questão mortuária tá nunca foi para ser túmulo de faraó nada disso isso é uma puta Exatamente. de uma conversa, né é, servir o, o Lael já deu parte dessa explicação né Do, o o platô de Giza servindo como um porto de entrada e saindo então naves se acoplavam a essas pirâmides né? para reenergizar inclusive as pirâmides já foram, já foram usadas também como hoje está um pouco deturpado isso pela... Perdeu o formato, perdeu um monte de equipamento dentro, mas elas também concentravam, é, por estar é, estrategicamente colocadas dentro de um, de um chakra da terra, de um portal que está sempre aberto, numa posição incrível da linha lei, com dois chakras em uma como é lá naquela região, ela concentrava energia, né? Pela tecnologia que tinha dentro e tudo mais. Então energia livre também servia de captação de energia livre, né? É, ali para. É, para toda a tecnologia que era usada para esta outra civilização antes da nossa. Né? Hoje, é, o Lael pode complementar também com outras funções que ele quiser, e, e, e também na questão de hoje. Hoje nós temos o fato de que, na verdade, o passado não existe, tudo está acontecendo, então quem sabe chegar naquele local e acessar, acessa é, realmente o que está sendo feito da forma original, né? mas na fisicalidade hoje. É, o que sobrou ali é a ressonância do que foi feito, né? É, com os portais que foram abertos. E hoje é, o pessoal ocultista, vamos colocar dessa forma, continua fazendo rituais lá dentro, acessando essas informações, principalmente à noite. Tá? Muita coisa acontece lá dentro da pirâmide, nos arredores, muitos rituais, muitas coisas de quem sabe o que está fazendo, e alguns perdidos que não sabem o que estão fazendo, que vão até lá aprontar, né, Léo? Exatamente. É um ponto energético. É, para quem já viu na história, não só ali no Egito, mas também já viram nas pirâmides no México, que acharam mercúrio, acharam que as câmaras onde eram colocado bastante quantidade de sal, água, porque gerava eletricidade, energia. É só você parar para ver, não eram câmara, câmaras mortuárias. E quando você consegue é, observar isso, entender esse processo, você começa a entender. Que aquilo ali, na verdade, era um mecanismo para entrada e saída. Assim, pouso o porto, onde naves podiam transitar em cima, reenergizar, ou como uma bateria, se recarregar energeticamente para que pudesse dar o um salto. Lembrando, não só na fisicalidade, tá, gente? Existe muita coisa acontecendo em outra dimensão. Isso. E como o Fábio falou, exatamente nesse momento da história, mas lá, não aqui, ou aqui e lá, tem naves chegando e saindo. Tem consciências entrando e saindo inclusive onde hoje é considerado o Iraque a região onde era Ur e naves entrando e saindo, consciências entrando e saindo em cima dos borcipais que eram portais de abertura eram Stargates, entende? Então quando a gente começa a entender, a gente consegue agora voltar com a nossa mente, por isso que a gente vai fazer essa prática lá com vocês que você consegue agora voltar naquela época como era o poder daquelas pirâmides, para acessar Todas as informações, como todo mundo conseguia, claro, quem tinha conhecimento. Isso, isso é muito importante você entender. Você tem que descobrir pelo menos um pouco do que é você para abrir esses arquivos. Não é porque está estudando com o Fábio, Lael. É entender quem é você e tudo mais vai acontecer. Muito bom. É, a Lola Lourenço também mandou o superchat aqui. Obrigado, viu, Lola? Ela põe assim só agradecendo o conhecimento. Erelin, Lael, obrigado pelo resumão. Me senti na escola iniciática. Muito bom. Muito obrigado pelo seu superchat, viu? É, tem a pergunta aqui, Lael. Eu estou... É, algumas perguntas do chat também, enquanto o pessoal vai mandando o superchat e tudo mais. A Carolina Mandelli mandou uma pergunta e a Juliana Lino meio que complementou. Então eu vou pôr as duas juntas aqui, tá? Ela põe assim. Quanto... Quando vocês vão para lugares como o Egito, fazem círculos de proteção ou vão com corpo avatar? E a Juliana colocou assim: gostaria de entender por que vocês precisam fazer essa segurança lá no Egito. É por causa dos seres trevosos? Então vamos lá: é, tem a ver com proteção e segurança, então, né? Então eu vou responder um pouquinho, passo para o Lael e ele complementa. É, quando a gente vai para esses lugares, Carolina, e não é só quando a gente vai para esses lugares, é quando a gente vai para qualquer lugar, a gente sempre tá com proteção. A gente está fazendo live e está com proteção. Eu vou no banheiro com proteção. Eu tomo banho com proteção. vou dormir com proteção. Eu vou ler com proteção. <laughs> eu saio para tomar um sol com proteção. Então eu quero deixar claro que a proteção é 24 horas por dia, 7 dias por semana, tá bom? Mas quando a gente chega nesses lugares para trabalhar. É, nós reforçamos a proteção, e não necessariamente com círculos ou qualquer outra coisa, mas enfim, é, existe uma forma correta de se proteger dependendo do lugar em que nós estamos. É, já mergulhando na pergunta da Juliana, que ela fala por que precisa fazer segurança lá no Egito, não é só lá no Egito, é em qualquer lugar que nós fomos fazer um trabalho. Então, se nós temos um curso, conexão serafínica, semente da vida. Nós fazemos proteção, o local está protegido, a rede está lá de fora, de dentro do domo, todos os trabalhadores da rede estão lá presentes fazendo a segurança. Né? Assim como nos conexões vivência também. Aliás, nos conexões que a gente faz também, de quinta-feira, de vez em quando, também tem as proteções que são estendidas às, às casas de vocês. Então, eu e o Lael, quando estivemos em Glastonbury, também aconteceu dessa forma. Nós estávamos com a nossa proteção, nós fizemos a nossa proteção lá é, na Inglaterra, né? A proteção do local através da rede erelinho dos trabalhadores de dentro do domo e a proteção de cada um de vocês que estava conectado conosco, que no momento que vocês conectam, vocês fazem a proteção de vocês mesmos e essa proteção se junta com a nossa, essa energia se junta, se conecta e estamos todos protegidos. Continuando um pouco. Na mensagem, da, na pergunta de Juliana, por que, que precisa fazer segurança lá do Egito? É porque, quando estamos remotos, nós temos acesso a apenas a um, um leque limitado de é, ferramentas de proteção. Então se fala assim: ah, vamos todos desdobrar para o Egito agora. A gente está muito vulnerável. Muito vulnerável. Se não tem alguém lá, fisicamente, com ectoplasma ancorando essa energia. A gente pode ser visto, a gente pode ser pego. Se só tem gente desdobrando, se só tem gente desencarnado, vamos dizer assim, nós estamos vulneráveis. Por isso que eu e o Lael vamos presencialmente nesses lugares, porque para a gente ia ser muito mais barato, seguro, tranquilo, né? fazer isso de casa: falar, gente, vamos lá, vamos todo mundo desdobrar e vamos todo mundo lá para as pirâmides. Só que o risco é enorme. Da gente ser pego tanto por extrafísicos, extradimensionais, e pessoas que estão lá na fisicalidade fazendo magia, fazendo coisas lá, que poderiam usar nossa energia como bateria para os seus interesses. Então, para garantir que isso não vai acontecer, eu e o vamos lá, como para-raios mesmo, ancorar a energia de corpo presente, usando o nosso ectoplasma para fazer ancoramento e proteção, chamar a rede Herelinha ou Fanin naquele local ancorar fisicamente com outras coisas que a gente faz lá também, tá? Que não vem ao caso aqui é, revelar abertamente para o sistema inteiro escutar, mas coisas que a gente faz lá fisicamente nos locais que ancora essa energia e serve de para-raio. E a oposição não nos enxerga, ela não enxerga o que estamos fazendo, ela não enxerga o que vocês estão fazendo. E depois que a gente termina, a gente fecha todos os portais e limpa todos os rastros, ou seja, não aconteceu nada naquele local, certo lá? Exatamente, a gente tem que. Pessoal, é bom que saiba que nós estamos como agentes, né? Nesses lugares, a gente não tem como falar para vocês aqui as ações que estão acontecendo no planeta, quando a gente está lá, o nosso corpo, quando está desdobrado, o nosso nível de consciência está fora, a gente está como agente trabalhando. Claro que nesse lugar, a gente também está abrindo portais, um portal que já estão abertos e portais que a gente acessa, para que possa levar vocês a esse contato. Os portais não tem nada a ver com o calendário gregoriano, com 8 do 8, 10 do Exato. 10. Gente, vou falar de novo para vocês, não fiquem chateados comigo, não, mas isso não existe. Como diz a minha amiga Karina Greco, não existe. Não tem nada a ver com o nosso calendário. O nosso calendário veio por conta de uma questão religiosa, por conta de um concílio, por conta de, de controle. Antes disso tudo, antes do que nós temos a era cristã, existiam outros calendários, outros tempos, outras, outras formas de contar o tempo. Os portais se abrem porque são. E nós vamos lá. Temos que fazer esferas de proteção, barreiras energéticas. Assim que quando eu e Fábio acionamos vocês, quando estão com a gente ali plugados, ligados, a gente pede para que vocês sigam o nosso direcionamento, e você por você, você está criando em torno de você, Campos energético, a gente direciona isso agora. Nesse momento, eu estou indo para dentro de um sol. A frequência, você vê o portal Erelin com as esferas se acoplando uma esfera na outra. Você vai na velocidade da luz dentro de um túnel, aonde você está invisível, protegido. Abre-se o um universo, o um universo realmente dentro do Grande Atrator, para que a gente saia entre as duas conjunções dos grandes aglomerados. Para fora desse corpo, para fora desse corpo, desse sistema, para acessar informações. Há todo um aparato energético e tecnológico pelo outro lado também, que vocês não estão vendo nem a gente consegue ver na fisicalidade, mas a gente sabe porque foi direcionado para a gente. Eu digo para vocês: nós temos aqui quantas pessoas, Fábio, hoje na live eu não consigo ver? Neste momento, 734. Então, nós temos 734 pessoas. Eu não sei quantas pessoas daqui já fez a inscrição. Gente, esse é o um momento ímpar na humanidade. É, a gente está falando isso porque eu estou muito feliz. O Fábio, a gente tem falado sempre isso, pô, como eu gostaria que todo mundo que vê a gente, que está com a gente, estivesse todos, é, todos os essas inscritos frente. do canal. É, que estivesse com a gente né, nessa frente, sentindo, buscando isso, que não é só eu, igual o Fábio teve a conexão com o Serafim na frente de todo mundo e passo fundo. Você também pode conectar esse corpo de luz. Por isso que a gente tem feito essas conexões, que não é só a vivência, que eu faço de uma, duas vezes por mês, eu e o Fábio, preparando as pessoas, porque é, a gente podia muito bem ficar na nossa e falar assim: não, Fábio, tá na coisa, vamos fazer isso, vamos entrar, vamos acessar as coisas. E. E as pessoas que corram atrás e vão atrás dos seus gurus, deixa elas do jeito que elas querem. Não, a gente resolveu mostrar para vocês que somos nós, vocês e nós somos uma única consciência, uma única estrutura que a gente pode realmente dar o salto. Se você não fez a inscrição, deixa eu te falar uma coisa. Depois você vai falar assim: caramba, estou vendo um monte de gente escrevendo, falando que teve, que começou igual teve gente que falou na outra live, falou comigo no Instagram. Nossa, depois que eu fiz o Conexão Vivência de, de, da, lá da Torre de São Miguel, eu comecei a me ver do outro lado e eu comecei a ter acesso com os seres azulados. Outros falaram que teve acesso com umas estruturas que pareciam umas mas os corpos angélicos eu falei assim é isso mesmo é. cada um vai sentir vai perceber da sua forma a sua estrutura não é igual a minha forma de ver igual a do Fábio igual a dos outros amigos mas você vai conseguir começar a ter um dar um suspiro sabe por realmente tem uma coisa acontecendo e é uma oportunidade não só na sua vida mas de todas aquelas pessoas que te cercam que você tem um amor e gosta, e quer o bem delas. Porque quando você desperta, você acorda e busca as suas informações, por ressonância, essas pessoas também são chamadas. as não podem aceitar no corpo físico, mas do outro lado, elas estão olhando de uma diferença imensa para vocês, falando, olha, nós também queremos estar aqui fazendo as mesmas coisas. Assim como nós fazemos com vocês. 700 e poucas pessoas. Claro que o canal lá não vai caber todo mundo, mas quem já tiver a oportunidade de fazer, que eu não sei quantos fizeram, faça. Não deixa, tá lá no site, gente. É, é, é uma contribuição, porque a gente não tá, Se você for ver o valor, é uma contribuição. Tá no do vídeo. Gente. É, a gente gasta uma grana imensa para estar tá fazendo isso, para ir para lá, porque a gente quer que realmente vocês estejam é, ligados às suas estruturas. Não sei se é. você me permite, Fábio, que eu acabo me estendendo um pouco. Mas quantas vezes você já olhou para vocês, para você mesmo, e se notou ou se percebeu que você era tudo aquilo que você buscou fora? Que você era o Cristo, você era Deus, você era São Miguel, São Gabriel, São Rafael, tudo aquilo que você acreditou, você é a Virgem Maria, que você é São José, que você é o Mestre Ascensionado. Quantas vezes você já olhou para fora e, e, e sempre se colocou distante de tudo isso? Nunca falaram para você... É você, sempre foi você. O Cristo é você, a fonte é você, Deus é você, você é toda a potencialidade. Você pode achar que é muito estranho, mas o Lael falando é você, o Fábio falando é você. Ah, mas e no passado também é você, mas como é que eu busco isso? É agora. A gente está trazendo um caminho novo e vai vir um, um, um descritivo, um projeto novo que eles estão pedindo para a gente falar sobre. Esses serafins, que vocês vão começar a compreender que vai se encaixar tão perfeitamente as coisas, que quando você falar de Cristo, você está falando pela boca do Cristo, porque o Cristo é você. Quando você fala da fonte, você está falando pela boca da fonte, porque a fonte é você. o isso está acontecendo com a gente e está sendo tão maravilhoso. A gente viu lá em Passo Fundo, os serafins estão falando comigo, estão falando com o Fábio, quem sabe, quem passa pela gente, pelo, pela chave serafínica e vê essa energia acontecendo, e é um momento. Tão importante, porque se a gente não acordar agora, esses seres que estão chegando, tantos extradimensionais, os que vão aparecer, eles vão se colocar como deuses de novo e vamos ser escravizados. Ou a gente se liberta do grilhão, com a consciência ativa, com as potencialidades que nós somos, ou vamos ficar perdidos mais uma vez num looping sem volta. Esse é o momento realmente da transição. Quem não despertar, gente, nós estamos sabendo. Que a IA ou a Matrix vai fazer uma cisão e vai comportar toda essa fractalidade na experiência numa inteligência artificial, que é uma forma de vocês entenderem, ou na própria IA, que a gente fala IA ou IA, e vai se perder tudo aquilo que os organizadores do universo ou os serafins, os querubins, não esses de asa, estão tentando acordar a gente aqui. Porque a barreira está caindo, esses povos estão entrando. Outros já estão aqui manipulando a gente. Fomos manipulados o tempo inteiro na humanidade. E se nós podemos ter olhos de ver, ouvidos de ouvir, ou, e percepções para sentir de fato, esse é o momento. A gente tem que, como uma família da educação consciencial, quando eu falo família, é porque nós somos mesmos. A gente não é dono da educação consciencial. Não existe o dono do educar consciencialmente ninguém. Mas, como uma família, a gente está tentando, junto com todos vocês, ir mais além, caminhar com a consciência aberta. Porque é só isso que vai libertar a gente. Não vai ser uma escritura sagrada, não vai ser um aparato tecnológico, não vai ser um aparato místico, não. Não é isso. É você entender que dentro de você há um universo maior do que o universo que é fora do planeta Terra, que dentro de você há outras estrelas, como há outras nebulosas, como há astros e consciências transitando que você tem acesso porque é você. Sempre foi você. A teia cósmica universal, quando a gente acessa as linhas leis da Terra, elas automaticamente, o Fábio pode explicar isso melhor do que eu, a teia cósmica universal ela faz uma ligação como uma sinapse. Automaticamente você, na fractalidade, entra numa dessas sinapses com a teia cósmica e você salta para fora desse aglomerado chamado Lamiqueia, que está de frente com o Perseu Peixes. A gente chama do grande retrator porque realmente está acontecendo ali, está o momento da transição de uma mudança. É claro que a gente está falando em milhões de anos à frente, mas já aconteceu, onde nós vamos conseguir saltar para esse corpo, fora desse corpo que adoeceu, esse corpo que nos aprisionou. Então, esse é um momento incrível de vocês que estão com a gente. Quem não tiver condição de estar agora, porque está viajando, trabalhando, tudo bem. Mas quem tem condição, esteja com a gente. E depois manda um e-mail para a gente fala assim, realmente aconteceu isso, eu senti, eu estava lá vocês vão ver como o processo a partir de agora lembrando que o Fábio tem falado de 2023 2025 2026 aí vem 30 e 33 com as mudanças que a gente precisa estar preparado para isso ah mas eu posso me desencarnar daqui mas você começou o seu processo uhum. aqui se você não desperta aqui não pensa que vai despertar lá porque lá existe uma inteligência absoluta extraordinária arcótica miurga, que consegue te manipular Enquanto você volta para o corpo, mesmo que a gente são, nós somos chamados de ignorantes num cárcere, nós ainda conseguimos, por esquecer do desdobramento astral, voltar e recomeçar tudo de novo. Então tem um doido, de um Fábio, um Lael, falando com vocês toda hora: gente, ó, você é Deus, você é consciência. Chega lá do outro lado, te prende e fala que você é um, um lixo, que você é um mendigo do astral. Aí você volta de novo, e tem alguém, um doido, falando: olha, você é Deus, você tem potencialidade. Até que chega uma hora que você consegue romper. Você livrar dos grilhões e aí, meu filho, não tem ninguém que te prenda. É isso que nós estamos fazendo agora. Esteja com a gente, não tão falando para que vocês tenham que consumir o nosso produto é entender quem são vocês nessa caminhada do educação consciencial. Vamos lá, Ruba Cadê mandou também aqui um, um super chat. Muito obrigado. A gente já está caminhando aqui para as últimas perguntas, é... mas vamos ler aqui as perguntas de vocês o que der para a gente responder nesses cinco minutos aqui a gente vai responder, tá? É, ele pergunta aqui, Fábio quem nunca participou como saberá fazer a proteção correta? Nossa proteção digo, não faço ideia de como fazer. Ruba, cadê o seguinte? É, o Léo mencionou meio o aí, eu vou lembrar para vocês. É, vai ser enviado um PDF, tá bom? Um dia antes, então no sábado à noite vai ser enviado um PDF para vocês fazerem uma limpeza muito simples na casa de vocês, uma limpeza em vocês mesmos, tá bom? Uma proteção, uma proteção básica para vocês ali, o que vocês precisam fazer. Não, não tem nada que, ah, preciso comprar isso, aquilo, não se preocupa. É um PDF, uma coisa simples, usando a mente, usando água, o cristalzinho em casa, coisa simples para vocês fazerem isso e estarem conectados conosco. E a proteção do desdobramento é com as redes, tá bom? Erelinho, o Fanin e a rede de vocês, não precisa se preocupar. Só seguir o PDF que tá tudo certinho. Tá bom? OK? Combinado? Maravilha. É, vamos aqui caminhando. Olha, tá aproveita que a Carla Renner mandou um super chat aqui. Obrigado, viu, Carla? Um abraço forte para você. Muito obrigado pela, pelo seu super chat, tá? Tem uma pergunta aqui que eu tinha separado da Fernanda Guimarães. Aquele evento no Egito que reuniu as múmias num novo local ocorreu faz poucos anos. Me pareceu um ritual grandioso que lidou com energias não simplesmente um evento comemorativo. Podem comentar, Fernanda? Sim, a gente inclusive comentou isso numa live na época que aconteceu. Não foi simplesmente é, a mudança de alguns, de alguns corpos do, da onde eles estavam para o novo museu egípcio, né? É, foi um ritual, sim. Aqueles corpos foram corpos específicos, numa ordem específica, que aconteceu, num dia específico, num horário específico, de... com um ritual específico, exatamente para abrir é. portais específicos. Né? Então tudo foi muito bem planejado e executado da forma que foi feito. Inclusive, por que, que fizeram todo aquele bafafá esses dois, três anos atrás? Se o museu, o novo museu egípcio só abre o ano que vem? Né? Por que, que faz aquele bafafá três, quatro anos atrás? Não está promovendo nada, ninguém pode ir lá visitar. Por que, que fez naquele momento? Por, que, que, por que, que naquele momento fez todo aquele quiprocó? Né? É, então agora você já está sabendo ou relembrando conosco, que na época a gente chegou a comentar é, abertamente, né, Leo, na, na, Nas lives abertas, né? É, porque tinha aquela hora, aquele dia, toda aquela encenação, que atrás daquela encenação tinham. É coisas acontecendo, e que também não veio ao caso falar agora, só dá uma olhadinha lá nessa na live, mas a gente pode depois fazer mais, falando mais sobre outras localidades, a gente pode trazer esse assunto sim, mas dá uma olhadinha lá no vídeo, você vai entender o que o Fábio está falando. Olha, vou... <laughs> tem uma, tem uma, per, uma pergunta curiosa aqui, normalmente as perguntas curiosas eu não leio, mas estamos aqui caminhando para o fim, acho que vou começar a ler perguntas curiosas, fazer um quadro aqui no é, o Felipe Freitas, Felipe, com i. É, Como despertar com o cramunhão no quarto esperando eu dormir? Eu falo, Felipe, se tem o um cramunhão no quarto esperando você dormir, a coisa tá feia aí no seu campo energético na sua casa, hein, meu querido. Então vamos lá mudar essa frequência aí, mudar os seus pensamentos, mudar as suas ações. Fazer os campos energéticos. Fazer, fazer uma limpeza, tons. né, Léo? Porque se o cremeuão tá esperando ele dormir, o que negócio não tá fácil, hein? Opa. <laughs> Muito bom. É, tem algumas pessoas aqui perguntando como faz para escrever e tudo mais. O Léo disse que tá na nossa agenda, tá aqui no descritivo, tá bom? É a primeira coisa da nossa agenda lá, Conexão Vivência 22 e 10. E o Johnny, o John Astar, está enviando aí incessantemente o link aqui no, no, no chat. E você que tá vendo no gravado é só ver o descritivo do vídeo, tá bom? Gente, é, considerações finais. Eu queria falar uma coisa para vocês antes, antes da gente acabar. É. E tô vendo que tem bastante gente nova aqui no canal, inclusive porque, porque o Samuel tá perguntando se a nossa formação tem um viés espírita, né? É, então, assim, tem gente, tem gente nova chegando no canal e eu sempre recomendo. O que tá aqui no descritivo do vídeo, né? Por onde começar? Que maravilha! Tem lá é, um pouco de, de alguma sugestão de vídeo e tudo mais. Mas o que eu queria falar para vocês é o seguinte. É, eu estava escutando o Lael falar do Conexão Vivência, desses movimentos que a gente faz e vai começar a fazer também com, uma, com outro projeto que ele falou que no ano que vem, que na verdade já começou, mas no ano que vem a gente vai é, vai dar nome, corpo e nome e sobrenome, né, como se diz aí. É, mas o que eu queria falar para vocês é o seguinte: ele falou que. Poxa, imagina que legal! Todas as pessoas que estão assistindo agora, sei lá, 700 pessoas assistindo ao vivo, mais umas tantas aí no gravado. Normalmente esses vídeos tem o que cinco mil, 6 mil pessoas que, que assistem. Imagina se essas cinco mil pessoas se inscrevessem no Conexão Vivência e fizessem é, esse exercício conosco. a massa crítica, né? Nossa. É, não, não mas é eu, crítica, vou, eu, é. Vou além, eu vou eu vou além lá, eu vou dar uma piorada nisso cinco mil pessoas mudaria a vida dessas cinco mil pessoas com certeza absoluta com certeza absoluta agora eu vou falar eu vou falar uma coisa a mais nós temos mais ou menos 60 mil pessoas no canal 60 mil não é muito para canal aí pô tá legal Pra gente tá legal pra caramba tá não tô reclamando não Tô falando que não é muito perto do né de outros canais de outros assuntos no YouTube enfim eu vou falar uma coisa para vocês se há 60 mil pessoas que estão inscritas no canal se inscrevesse. Eu sei que é impossível, não existe isso. Nem o YouTube disponibiliza esse vídeo para 60 mil pessoas, para todos os inscritos. Mas se tivéssemos 60 mil pessoas inscritas no canal, nós mudaríamos a linha terrestre do planeta. Nós mudaríamos a linha temporal do planeta Terra. É, Ou seja, é né, mudaria o mundo. E é se a nossa 60 luta, mil né, pessoas se conectassem. É a nossa é luta. E é vocês que estão vendo que vão fazer isso acontecer. Porque vocês vão multiplicando essas informações. Gente, olha só, preste atenção no que estão falando. Gente, não é só eles. Eu também estou nessa, eu, sabe? É essa a nossa luta agora. Então, assim, as pessoas acham que a gente tem 8 bilhões de pessoas no mundo, que a gente precisa da maioria desses 8 bilhões conectados. Não. Se a gente tivesse todos os inscritos da educação consciencial, 60 mil, que não é nada perto da. Não tem nem como colocar isso em porcentagem da população mundial, é muito pouco. Nós mudaríamos o rumo do planeta juntos. Essa é a força de 60 mil pessoas conectadas num portal forte desse como o Egito. Gente, nós não vamos voltar lá, tá? É essa a oportunidade que temos. Não vamos voltar lá. É essa a oportunidade. É 22 de outubro de 2023. É isso, é agora. Se todos os inscritos do canal, não estou nem falando ah, a população de São Paulo, do Brasil, de Portugal, não. Inscritos no canal se conectassem conosco no dia 22 às 11 da manhã, nós mudávamos o rumo do planeta. Então é essa é a nossa intenção. Não sei se a gente deixou claro isso ainda. É, e o ideal é, é, é que vocês não sabem, mas o Fábio, o Fábio eu não gosta que a gente fica abrindo. Também não é a função nossa, mas a gente, quando está nos portais, fazendo tanto conexão vivência quanto conexão. A gente está ali pedindo pelo planeta, pela humanidade, porque a gente não pode ser egoísta. É claro que o despertar da consciência, a coletividade, é, do, é da tua rede, é do, da tua mônada, é da sua, da sua supramônada. Mas se eu não olhar todas as redes iguais, como eu falo, que eu sou todo, eu sou todas as experiências, eu estou eu indo contra tudo aquilo que eu acredito e que estão me passando. Então, nesses momentos, a gente, eu e o Fábio, a gente está ali, ó. Que todo o planeta Terra receba por ressonância a abertura de consciência para que a humanidade saia desse, dessa prisão e entenda quem nós somos, porque essa é a nossa função, é isso que a gente tem que fazer. É claro que eu não vou falar uma coisa para vocês, para a gente não é fácil, não é fácil, é, é, é muito difícil carregar essa responsabilidade, mas quando vocês estão lá com a rede de vocês, nós estamos todos na mesma caminhada. Essa caminhada do despertar da consciência, do planeta realmente entrar numa. que todo mundo fala, ah, o planeta vai entrar na quinta dimensão achando que nós vamos estar transitando na quinta dimensão com o corpo biológico. Não vai! Não vai, isso não vai acontecer. Mas nós podemos colocar a nossa consciência na quinta dimensão a tal ponto que nós vamos começar, como era no passado, conversar com as entidades, com os seres, com nossos irmãos mais velhos, entende? Isso sim entrar na quinta dimensão. É todos nós começarmos a comunicar, nos comunicarmos telepaticamente, independente da distância, ou usar a tecnologia que está chegando para a gente de forma positiva, para que isso cure a humanidade, para que possamos dar um salto quântico. É isso que a gente tem que entender. Ir para a quinta dimensão, só para viver na quinta dimensão, ah, eu vou viver nas nuvenzinhas, vou viver com os espíritos Rapaz, de luz. Para a quinta dimensão é só morrer. É só morrer. Mas você pode viver com a tua mente na quinta dimensão ouvindo eles. E aí, quando você passa para aquela dimensão, no corpo sutil, a mágica acontece. Você se torna livre e pode entrar como um deva. Porque você é um deva, você é um anjo. A gente fala a verdade, você é um anjo, eu sou um anjo. Todos nós somos consciência divina. Se somos fractais de Deus ou da fonte, se somos parte dele, somos ele também. É isso, a gente tem que bater nessa tecla o tempo inteiro. Isso não quer dizer que a gente está. Ah, vocês estão com ego inflado. Não, cara. Você se reconhecer Parte da fonte é restabelecer contato com aquilo que é mais divino em você e você não vai errar, você só vai acertar dali para frente, saindo do experimento do corpo biológico. Então, experimento e na matriz de controle, que aí sim o processo é outro, é incrível. Eu falo para vocês: tudo isso que eu tô buscando nessa caminhada, acho que o Fábio também tem o mesmo pensamento. É que tudo que eu tô conquistando, eu quero que vocês conquistem também consciência. É, arquivos descendo, desdobrar conscientemente e buscar aí e nas escolas iniciáticas, nos templos que a gente pode chamar de naves de mercados, entrar nesses lugares e aprender, entender e falar assim: olha, pô, eu encontrei com uma parte minha, eu encontrei comigo de verdade. Isso é incrível, isso é lindo. Não tem nada nesse mundo, não tem riqueza desse planeta que pague isso. É Tem uma, tem uma mensagem aqui da, da INI falando que é porque muita gente tem crença limitante de não pagar, já pensaram em fazer uma conexão vivência aberta para todos. E meu, eu vou falar duas coisas para você. Primeira, é, aliás três, é, quem tem crença limitante não vai despertar. Então pode fazer o conexão, pode fazer o que quiser, pode. Fazer... Segundo, é, o que é de graça ninguém dá valor, não dá valor. Ah, faça o que quer, faça o que. Quer. E a prova disso eu vou falar uma coisa para você. Nós vamos fazer sim um conexão no final do ano. É gratuito e eu yes, desafio yes. a todos os inscritos eu duvido que terão 60 mil inscritos eu du... gratuito eu duvido essa Live alguém tá pagando alguma coisa tem 700 pessoas assistindo ué não é problema de pagar tá pagando quanto para assistir essa Live tem 700 pessoas assistindo 700 ligadas não sei se tem todas assistindo Será que as 700 estão prestando atenção Será que as 700 estão ligadas? Será que as 700, antes de começar a live, se conectaram com a sua própria estrutura e falou que eu absorva todos os conhecimentos que serão passados? Será que as 700 que estão assistindo agora fizeram uma limpeza no seu ambiente antes de antes de assistir? Uma limpeza em si próprio? Será que depois da live ainda vai tirar uns 10, 15 minutos para absorver, para ver se vem alguma comunicação, para ver se vem algum conhecimento? Será que as 700 que estão assistindo agora estão aproveitando o que está sendo dito, o que está sendo feito aqui? Então assim, muito mais a nossa crença limitante, ela, ela avança a questão de pagar ou não pagar. Né? Ela avança, é muito mais do que isso. E dito tudo isso, todos os nossos cursos, inclusive Conexão Vivência, tem bolsas para quem não pode. Para quem realmente não pode. Não é porque é para quem é uma pessoa que comprou muita cerveja e churrasco no fim de semana e não sobrou dinheiro para fazer o Conexão Vivência. Para quem realmente não pode. Para quem não tem emprego, para quem tem um emprego, não tem condição de pagar... Os 50 reais do Conexão, 50 reais do Conexão que a gente faz, e o Conexão Vivência, se não me engano, está 99 reais. que não tem condição de pagar 50 reais ou 99 reais, porque tem. Não é a maioria que está assistindo agora, mas tem gente realmente que não tem condição. E a gente dá bolsa, dá bolsa para essas pessoas. Sempre foi assim, desde o primeiro minuto do, do, do Espiritualidade Independente, que virou Educação Consciencial, e sempre vai ser assim. Porque o dinheiro que a gente arrecada, além de ir para o nosso bolso, sim, porque este é o nosso trabalho, porque somos profissionais do Despertar, também vai para... Estamos lançando série. Quem pagou a série? Estamos lançando um documentário de graça para as pessoas. Ninguém vai pagar o documentário. Quem paga? A câmera, a filmagem, as viagens... as Os prestadores de eles. serviço. Os prestadores de serviço. Quem paga essas pessoas? Quem vai editar? Quem vai fazer a Quem está pagando? Aí a pessoa que recebe isso de graça vai assistir e vai falar... Pã, que merda que é isso aí, hein? E vai continuar a vida dela. E nós gastamos três anos da nossa vida, porque eu tô fazendo esse documentário desde 2020, em contagens, viagens, equipamentos que teve que comprar para a pessoa falar: ah, que porcaria isso aí. Então, assim, é, vai muito mais profundo do que simplesmente é, pagar ou não pagar. As pessoas não estão interessadas em se esforçar. As pessoas, por favor, hein? Estou falando de 8 bilhões. Não tô falando de vocês, necessariamente, assistindo a gente aqui, tá? Então, 8 bilhões de pessoas não estão interessadas ou não tiveram a oportunidade de refletir sobre isso. E aí, quando a gente fala da população mundial, realmente, 80% está preocupado em comer, beber, né, saneamento básico, um teto para morar e tudo mais. Então, des dessa faixa... E econômico e social que estamos conversando, ou seja, vocês que estão assistindo a gente agora, né, nenhum de vocês está com esse problema de 80% da população mundial, até porque tem internet, tem acesso a YouTube através de um computador e celular, não é a realidade dessas pessoas que a gente está comentando. Né? E aí é o seguinte: qual é o nosso comprometimento? E uma pessoa perguntou aqui, vou, lá, poxa, a Denise colocou aqui, com 60 mil só para você ver. Com 60 mil só, só, a gente consegue mudar uma realidade. Inclusive tem um estudo que foi feito lá nos anos 60, 60, 70, nos Estados Unidos, aquela meditação com 5 mil pessoas, que reduziu a criminalidade de Chicago e tudo mais. Ou seja, só 5 mil pessoas reduziu a criminalidade de uma cidade igual ao Chicago, que tem milhões e milhões de pessoas. 60 mil pessoas mudam a realidade do planeta, se bem direcionadas. Mudam. Então eu faço esse desafio para vocês. Com certeza absoluta não teremos isso no dia 22. Inclusive, não tem nem. É, o Zoom nem consegue <laughs> 60 mil pessoas é, abraçar ali naquele momento. Mas eu faço um desafio para vocês. Vamos fazer o conexão no final do ano. Perto do Natal, ali, tudo mais. Com limpeza, conexão e tudo mais. Bem, sem, sem nada muito. coisa assim. É, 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 é Fundamental para a gente começar o um ano bem, né? Lá é uma limpeza, uma conexão, um negócio legal. Eu faço um desafio para vocês: quantas pessoas teremos? Posso falar? Você quer, que eu, você quer que eu fale quantas pessoas a gente vai ter lá? Por favor, 700 pessoas. Caramba. Agora, se você fizer uma live Lula Bolsonaro. Nossa, eu acho que dá umas 5 mil aqui. Se falar de política, dá umas 5 mil pessoas aqui. É, infelizmente. Se eu começar a começar. falar que o Salvador tá vindo do, do, do Anunac, de não sei de onde, dá mais umas duas um mil artista, pessoas. É, de um artista que vai morrer, de alguém que vai casar. Ah, rapaz, se esse for esse uma tipo fofoquinha boa então, uma previsão fofoquinha assim. Gente, vocês não sabem quem vai ficar grávida. Lael vai revelar para vocês semana que vem. Uma camisa então, famosíssima, é. um cantor que veste roupa azul vai morrer. Aí <laughs> aparece lá a pessoa, tá vendo? Veste uma roupa azul. Aí <laughs> lota, porque vai pegar uma camisa azul que a pessoa cantou em 1950, tá vendo? Naquela época usou uma camisa azul. Isso é, isso é. É, é muito triste. Mas e essa conexão de dezembro, né? Que é um presente nosso no final do ano da Rede Levin. É por conta da consciência crítica, então a gente já foi anunciado que precisa fazer isso, porque a consciência crítica vai passar, não tem nada a ver com o ah, nascimento de Jesus o Cristo dia 25 de dezembro, não é isso, gente. Por favor, existe uma parte dessa energia, desse programa, ou essa consciência crítica, que vai estar exatamente por conta de várias coisas que estão acontecendo no planeta, que vai acontecer, e a gente vai fazer essa conexão para que um número maior de pessoas consigam acessar. E quando o Fábio também fala aí, a pessoal reclama de pagar, né? Olha quantas vezes a gente deu bolsa, a gente deu acesso, e a pessoa chorou. Chorar, a miséria, é muito triste, gente. A pessoa, não, não, não tem. Depois, tu vai ver lá na rede social da pessoa, a pessoa tomando champanhe num barco, tomando é, vinho em Roma. Ou, ou no curso, de no curso, a pessoa, a pessoa teve bolsa no curso e foi almoçar num restaurante caro, pegou o gente... no curso... Nossa, você lembra, né, Fábio, disso, né? E não foi uma pessoa? Das vinte e poucas pessoas, a maioria comeu um restaurante melhor do que eu e o Fábio, que estávamos ali ralando, trabalhando. Aí chegou no quarto e assim: Pô, Fábio, cara. Não é justo, né, cara? Aí a pessoa pega, vai de Uber, volta de Uber, aluga carro, tá de carro alugado, aí olha na rede social da pessoa, a pessoa tá viajando o mundo e fica falando que tá. Ai, é porque eu tô sem emprego, eu não tenho isso. Poxa, gente, não tô falando que vocês. Tá vocês tudo podem certo, fazer o que né? vocês quiserem, mas, pô, não precisa mentir, né? Porque quem realmente precisa acaba não acessando. Exato, então, assim, esse é o problema, é né? É muito chato. Vamos Esse deixar. é o problema. Aquela vaga que a gente tem reservada para as pessoas que estão precisando acaba sendo tomada por uma pessoa que não está precisando, é. né? E pra gente, pra gente finalizar, que já passamos aqui bastante do tempo, né? E o algoritmo do YouTube não gosta quando a gente faz isso. <laughs> é, o, o Pedro Sereno fez uma pergunta interessante que é que você quer número ou qualidade? Pedro, eu não quero nenhum dos dois, eu quero sair daqui com a minha rede. Agora, se a gente quer mudar a realidade do planeta, ou se você quer mudar a realidade do planeta, essa é pergunta que você tem que se fazer. É, nós temos que ter os dois. Número e qualidade. Agora, para o meu objetivo aqui, meu objetivo não é mudar o rumo do planeta. Tá? Eu só coloquei aqui, 60 mil pessoas mudariam a realidade do planeta. Que não é o meu objetivo. Eu não estou aqui como salvador do planeta, nem tenho essa pretensão ou essa né, esse complexo de, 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 de salvador. Eu estou aqui para me despertar, despertar minha rede e picar a minha mula. Agora, a pergunta eu passo para vocês. Vocês querem mudar a realidade do planeta? 60 mil pessoas fazem isso. Estamos aqui à disposição. Agora, a nossa missão de resgatar a nossa rede e sair daqui, ela está sendo cumprida. Agora eu volto a perguntar a vocês. E a de vocês? O que, que vocês querem? Porque pergunta para vocês. O Educação Consciencial está à disposição. Está à disposição para ajudar a mudar a realidade do planeta, está à disposição para resgatar a rede de vocês, para vocês resgatarem a rede de vocês. Né? Estamos à disposição para ajudar as outras redes, as outras estruturas, inclusive as da Terra. Mas estamos aqui com neutralidade, resgatando os nossos, da nossa rede, e à disposição dos demais. Como Exato. tem que ser, né, Léo? É, eu queria agradecer, eu esqueci, não posso deixar eu de peço. falar dos nossos professores que estão aqui dentro, acompanhando, o tarde o Jair, ah, a que é, Judy, que é a nossa representante nos Estados Unidos, Ives tá também, o a Ananeri. E se eu esqueci de alguém, o John. me desculpa, o John, que já está aqui, a gente já está falando dele o tempo inteiro, o John, nosso professor de magia, <laughs> um módulo incrível também sobre é, o sobre governo oculto lá na, na universidade, e você que não está na universidade. Aproveite agora, faça a suscrição. Tem quatro anos de estudo incrível lá. Está chegando professores novos, matérias novas. Então, você que ainda não faz parte da Universidade do Despertar, venha com a gente nessa, faça a suscrição. E pediu o Fábio aqui para agradecer, porque teve umas pessoas que contribuíram agora. Vamos, o um superchat aqui é. o estou tá aqui já aberto exatamente para fazer isso. A Lilian Derner né, mandou aqui um superchat. Lilian, um abraço para você, muito obrigado, viu? Mercabá Dimensional, nosso querido Sisquinho, o Homem do Espelho, né? sempre contribuindo com a gente aqui. Muito obrigado com a sua audiência. A gente fica muito grato e muito feliz. E a Margarete de Castro também mandou um superchat, viu, Lael? E a gente agradece também. Inclusive, os novos, os quatro novos membros que durante a live também se inscreveram, membros aqui do, do, do clube né? do, do YouTube. Eu estou vendo aqui o Bruno Oliveira. Muito obrigado, novo membro aqui. Bruno Ribeiro também é um novo membro. A Kali também é uma nova, nova membra aqui do, do canal. E também Margot Paula, são os quatro novos membros. Sejam muito bem-vindos ao Clube de Membros aqui do YouTube, tá bom? Ah, que legal! É bom que cheguem, cheguem mais pessoas que vocês nos ajudem a compartilhar todo, todo o nosso material se você gostar, se você achar que é interessante e se não gostar, manda para o seu inimigo. Você vai fazer um grande favor <laughs> a é você também. Muito bom. Manda... Vamos fazer o hashtag manda a live para sogra. Manda Nossa, a live para sogra. A sogra não é do mal, gente. A sogra... Ah. a sogra é sua segunda mãe. Se você souber lidar, tem sogras maravilhosas. Claro, tem umas que tem ciúme do filho ou da filha, mas é normal. Algumas, tem do não, filho mande, da filha? <laughs> mande a live para sogra. <laughs> Exatamente, hashtag mande uma live para sogra, live do Educação Consciencial, tá bom, gente? É isso, chega de, de, de história aqui com vocês. Pessoal, nós esperamos vocês é, nos próximos eventos, tá bom? É, esperamos as próximas lives, os encontros. Semana que vem estamos em, em Lisboa com o DG Intensivo, quatro dias. É, de estudo no feriado, né? De 5 a 8 de outubro. E no dia 22 de outubro, a gente se vê lá no Zoom, online ao vivo, diretamente do carro do Egito, ao vivo e online, o Conexão Vivência, tá bom? E dia 26 de outubro, você, brasileiro português, que está na Europa, que está na Alemanha, estaremos, eu e Lael Fanin, em Berlim, para uma palestra gratuita. Olha só! Será que teremos 5 mil pessoas na palestra, Léo? É gratuito! Será. Opa. Tomara, tomara. <laughs> Não cabe, gente. Mas vamos lá, tá bom? Então fica aqui o meu abraço para vocês, até a próxima e continue estudando aqui conosco, que é um prazer ter vocês aqui com a gente, certo, celular? Obrigado. É, obrigado a todos. Eu queria falar o nome de todo mundo, mas tem uns aí que já são os bagunceiros da nossa da nossa do nosso bate-papo aqui, que estão sempre com a gente, então um abraço para vocês, que fazem a bagunça, mas que ajuda a gente aqui. Muito feliz sempre que vocês estão conosco e nos vemos no próximo vídeo. Segue a gente aí, quem não está ainda lá no Instagram, é só entrar no Instagram, seguir a gente para saber toda a agenda ou ir lá na nossa página, www.educaçãoconsciencial.com.br. Pessoal, paz e luz a todos, um abraço, tchau, tchau. É isso aí, qualquer dúvida, pergunta, info arroba, Tchau, gente!